Salve, salve, galerinha! Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos ao vivo mais uma vez. Obrigado, amigo. Mais uma você livezinha. É um amigo. Tuan Souza compartilhou a live. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Boa tarde, Tuan. Boa tarde, Andressa. Boa tarde, Igor. Boa tarde, Adalberto. Salve, salve pra todos e pra todas aí, pessoal. Galera, quem estiver chegando na live já deixa aquele likezinho pra fortalecer nós, tranquilo? Se possível, compartilhem também pra dar aquela moral aí. E vamos que vamos. Deixa eu só compartilhar aqui. E aí, Vitor? Salve, salve, VS Games. Beleza? Compartilhar a livezinha aqui, galera. A gente já inicia, hein? Vamos fazer aí Donkey Kong Country pegando todas as letras, galera. E tentar fazer 101% também. Só que dessa vez eu vou fazer o desafio de pegar todas as letras. A gente conseguir liberar umas conquistas ali. E tem. Daí você joga amanhã? Are, boa. Sexta-feira, né? Sexta-feira. Estou com DK1. Amigo, você é um amigo. Fábio Cobrante compartilhou. Rodolfo Agostinho, boa tarde. Obrigado, beleza? Amigo, você é um amigo. Rodolfo Agostinho compartilhou a live. DK1 e GTA amigo, San Andreas, are, é um boa. Emerson Vilas Boas compartilhou. GTA San Andreas já tá longe já ou não? Excluí alguma gravação aqui, vou excluir essa primeira aqui. Vamos que vamos. Boa tarde, Carlos. E aí, Cristiano. Boa tarde. Boa tarde pra todos e pra todas aí, pessoal. Valeu. Obrigado, Rodolfo, por compartilhar. Obrigado, Fábio, por compartilhar. Obrigado, Carlos Almeida. Valeu pelos compartilhamentos aí, pessoal. Vamos que vamos. Sejam bem-vindos aí. Longe já? Ah, então tá show. É que GTA San Andreas é muito grande o jogo, né? Joguinho bem grande. Tudo ótimo. Show de bola. Tamo junto, Cristiano. Pegar todas as letrinhas hoje, hein, galera. Obrigado, amigo. Você vai demorar um pouco amigo. Mais. Vitor Souza compartilhou a live. Tem casinho de leve nessa tarde. Bora, vamos que vamos. Só vamos. Tem casinho. Nostálgico. Cabelo pintado de azul no perfil. É um desafio que eu fiz uma vez aqui no canal, Vitor. Pintar o cabelo de azul. Entendeu? Por isso que eu tô com o cabelo de azul naquela época, aquela vez que eu pintei. Isso faz um tempinho já. Eu pintei de rosa também. Pegar todas as letras. Essas letras aqui, ó. Palavra Kong, tá vendo? Todas as fases. Cadê de Rafael Norato, belezinha? Certo. Pintou em live? Não, não. Eu pintei em off. Pintei em off mesmo. Aí apareci na live com o cabelo azul, entendeu? Falta o item do Mega Man X8 pra mim completar 100% do game, ô louco. Olha aí, boa, Carlos. Falou que faltava pouco, né? Agora você deu uma progredida maior, então, no jogo. Top demais, hein? Ah, eu já peguei a palavra Kong, já peguei os bônus. Só bora, GG. Salve, Kel. Salve, salve, mano. Boa tarde. Pegou aqui, já pegou tudo aqui? Beleza, show. Rosa também, é. Pintei de rosa também. Pintei de azul primeiro, aí passou o outro ano, pintei de rosa. Fiz duas cores até hoje. Reparar minha foto de WhatsApp, estou com o cabelo pintado. Ah, pode crer. Você já pintou também, ô Cristiano? Que cor que você já pintou? Não, fiquei 4 meses com o cabelo pintado, Victor. Demorou uns 4 meses mais ou menos pra sair o cabelo todo pintado, sabe? Demora um tempinho bom. Putz, mano. É antes do primeiro jacaré. Eu sempre esqueço. Eu sempre erro o bônus ali. Eu jogo aos poucos, por isso não zerei ainda. Ah, entendi, mano. Entendi. Problema das letras. Quando eu pego. Se eu morrer, eu tenho que pegar tudo de novo. Isso que é o foda. 2010 eu pintei a franja de roxo, olha aí. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Paulo Santos compartilhou a live. Valeu, Paulo. Obrigado por compartilhar. Boa tarde, belezinha? Certo? Azul e rosa, as únicas duas cores aí que eu pintei até hoje. É
Essa do perfil WhatsApp está vermelho, pintei 2018. Ah, olha aí. É que se batesse uma meta, ô Victor. Batesse uma meta, eu pintaria, entendeu? Que eu coloquei de estrelas. Aí bateu. Estamos em 2020 ou 2022? Estamos em 2020, Paulo. 2020, confia. Nossa, nem percebi, você acredita, mano? Nem percebi que eu tinha escrevido errado lá. No Stories eu falei certo, mas escrevi errado. Fala, Lívia, boa tarde, tudo bem? Posso jogar com você várias horas por dia, eu já tinha zerado há muito tempo atrás, com certeza, mano. Nossa, eu nem vi onde que eu escondi aqui. Com certeza, ô Carlos. Quanto mais você joga, mais rápido você zera, né? Essa fase aqui eu não reparei, eu peguei todas as letras, deixa eu ver aqui. Ah, tá faltando só a letra G, eu acho, né? Vamos ver. Aí, beleza, show. Peguei todas as letras, peguei todos os bônus. Beleza. Você não sai dos 25, sempre conta o ano errado. Confia. Confia na cal. Estamos em 2030, é o quê? Mas já? Tá doido, rapaz? Galerinha, clica no likezão pra nós aí, meus queridos. Fortalece o likezão, galera. Tem mais de 70 pessoas assistindo e só 33 likes. Likezinho. Fortalecer a pátria. Não esquece de compartilhar também, meus queridos. Compartilhem a live. Obrigado, também pra fortalecer, amigo. Beleza? Você é um amigo. Edmundo Souza compartilhou a live. Sim, ô Igor. Vou fazer 100% e vou fazer o desafio aqui de pegar todas as letras também. É a primeira vez que eu vou fazer no canal aqui. Pegar todas as letras. A palavra Kong de todas as fases. Já chega 2030 do jeito que o tempo tá correndo, então chega rapidinho mesmo. Obrigado, amigo. Não. Você é um amigo. Nunca joguei, Victor. Compartilhou a live. 102 almas, mas parece o joguinho é. Parece o joguinho ser bem legal, né? Você curtiu? Parece um joguinho bem interessante. Mas você já tinha visto os stories antes, ô Paulo? E aí, Cristiano Ribeiro, beleza? Salve Edmur, valeu pelo compartilhamento, Rodrigo, Brat. Valeu Edmur por compartilhar também. É jogo fácil? Só de buenas, Rodrigo Brat. Tranquilo, mano. Às vezes é foda, vocês acham que o pior é os bônus. É pior que os bônus, com certeza, mano. Por isso que eu acho que eu vou demorar mais. Com certeza vou demorar mais. Vou pegar todas as letras. Vai ser mais embaçado. Eu tenho que ficar ligeiro, mano. Não posso deixar nenhuma letra passar. Não, vou ter que voltar a fase toda. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Guilherme Henrique Moraes compartilhou. Obrigado, Guilherme Henrique. Valeu, meu querido. Eu vi quando cheguei no grupo e vi que era mesmo, né? Então, nem reparei. Aí, peguei todas. Boa. O tempo tá voando. É, velho. Zoou o alcance, né? Um pouquinho, mano. Um pouquinho, Carlos. Caiu bastante, velho. Infelizmente, deu uma caída boa. Meu menor tempo? Ficou 1 hora e 44, Victor, mais ou menos. É por 101%. Foi 1 hora e 44 ali no... Marcado no tempo do jogo. Gritinho do jacaré. Engraçado, né, Andrés? Tudo bem, graças a Deus. Não consigo resgatar essas estrelinhas. Como faz? Você tem que clicar nas estrelas do lado do seu chat, Lívia. Do lado do seu chat tem o desenho de estrela. Clica nas estrelinhas do lado do seu chat e confere se tem 75 grátis. Tem a ver com esse DK? Pior que não, Paulo. Pior que esse DK ele aqui tem um alcance bacana. As últimas vezes que eu joguei ele tava com um alcance bem da hora. Com um alcance bem da hora esse DK aqui, só que o Facebook já tá dando uma diminuída boa no alcance já. Infelizmente, não sei o motivo. Sempre foi assim, né? Não vai mudar. O Facebook nunca muda. 59 minutos. Querendo diminuir mais? Boa, aí sim. Aí eu jogo na maciota, eu não jogo correndo, não. Vou na manhinha mesmo. Nanã. Acordou 5h30, Cristiano. Vixe, dormiu pouco então essa noite, hein?
Dormi um pouquinho só essa noite. Trilha sonora maravilhosa, hein? Pense não gosta de felicidades. Ah, eu acho que também não, viu? Porque não gosta de ver a pessoa feliz com alcance bom, não. E ele pega e tira. Galera, clique nas estrelinhas do lado do chat de vocês. E confere se tem 75 estrelinhas de graça aí, beleza? Ó, rapaz, eu nem sabia desse negócio aqui. Foi na manhã mesmo. Cagada. Nunca tinha pegado aquilo lá, não. Como vou jogar outro jogo depois? Aí vou correndo. Ah, tá. Você joga dois jogos seguida, né? Na live de DK. Alguém não deixou ele dormir. Pois é, Cristiano. Eu tava aprendendo ontem, né? Aprendendo a jogar ainda. Putz grila. Resident Evil de PS1 não manjo muito, não. Tô na fase de aprendizagem. Viu sua live do R3 da parte que você quase derrota o boss? Lá depois do relógio. Mas não aguentei ficar até as 1 da manhã. Ah, o Nemesis. Nemesis é chato pra arrebentar, véi. Nossa senhora. Buenas, Kelvin. Beleza? E eu não levei uma arma boa pra matar ele, eu me lasquei. Tive que matar ele de 12. 12 é lenta pra caramba. Me lasquei bonito. Tá, já foi um. Foi pra cá. Sim, sim, matei, Carlos. Depois de um sofrimento, eu matei. Depois de ter sofrido e morrido 352 vezes, eu matei. Eu vi, Vitor. Eu não assisti a live, mas eu vi que você jogou. E3. Você já manja, né? Resident. Eu já não manjo. E aí, Emerson, vai ter Resident hoje não, Rick? Hoje não, manito. Nemesis foi se esconder no meio do fogo. O Nemesis enjoado, rapaz. Vamos de matar ele, hein? Aí, muita karma nessa hora. Valeu, Rick Ferreira. Obrigado pelo like. Valeu, Júlio. Valeu, Israel. Valeu, Christian. Aperta o roxinho com estrelinhas onde escrevo comentários, mas não dá. Não dá? Como assim não dá? Digita exclamação 76. Você tá usando o Facebook Lite, Olivia? Ou Facebook normal? E pra conseguir resgatar as estrelas, tem que estar usando o Facebook Lite. Tem que estar usando o Facebook normal e tem que estar pelo celular. Aí você consegue. Caralho, Facebook fodeu com o meu alcance hoje mesmo, velho. Que bosta. Traíra, mano. Moralzinha. Fico tarde demais, eu tentando segurar o sono, mas não deu. Tranquilo, mano. Relaxa, faz parte. Ontem eu ultrapassei a hora que eu iria ficar jogando mesmo. Demorei pra caramba. Nem eu esperava ter ficado até 1 hora da manhã. Obrigado, Silvano. Valeu pelo segmento aí. Seja bem-vindo. Da hora e sofrido, né, Carlos? E aí, Thiago, beleza? Certo? Facebook normal no meu telefone. Ah, sim. É só você clicar nas estrelinhas. Mas vem uma maciota, tá certo? Do lado do teu chat tem o desenho de estrela. Clica nas estrelas. E vê se tem escrito ali 75 grátis. Se não tiver escrito, é porque você não ganhou. Entendeu? Não vai dar tempo de pegar o negócio. Ah, o negócio tava ali em cima. Joga Zelda, por favor. Zeldinha. O único Zelda que eu joguei até hoje foi de Super Nintendo. Jogo RPG meio complicado de jogar em live, mano. Estreou ontem, cheguei 11 horas e a live ainda aberta. É, então, Andressa. Ontem eu dei uma estendida boa, hein? Top demais, hein, Silvano, beleza? Tudo certo? Tem casinha ainda, Maris, com certeza. Ah, morri. Putz. Cristiano, Giovanni e José também tava, o Carlos, até o final. Rapaz, acho que eu perdi as letras, não perdi? Obrigado, perdi mesmo, amigo. Acho que faltou desde o começo. Thiago, que su compartilhou a live. Valeu, Thiago. Obrigado por compartilhar a live, mano.
Acho que voltou desde o começo mesmo, hein? O celular digitar 75, o número fica amarelo, confia, só mandar. Isso aí, galera, exclamação 75 no chat. Ah, não resetou não. Aê, ó. Olha lá, liberou a conquista, galera. Conquist in Jungle. Quer dizer que eu peguei todos os... Peguei todos os... As palavras Kong nesse mapa aqui, ó. Nesse primeiro mundo. Tava vendo aquela surra até uma da madrugada aí, ó. Tá vendo? Boa. Surra mesmo, você tá maluco. É nóis, Thiago. Obrigado, Douglas Doda. Valeu, Fábio. Valeu, Caio, Fábio. Obrigado, Damares. Valeu, Flávio Neri. Valeu, Maicon. Obrigado, Bruno. Valeu pelos compartilhamentos aí, galera. Tamo junto. Like, quer dizer. Todo mundo tá fortalecendo o likezão aí, ó. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Olha aí o Cristiano. Pior que levei, Carlos. E aí, Lucas Camargos? Cristiano Cruz resgatou 75 estrelas grátis. 75 enquanto ainda não ganhei estrelas grátis, resgatando elas com saldo. Olha aí, tamo junto. Obrigadão, ô Cristiano. 75 estrelinhas, Cristiano, GGzão. Muito obrigado, meu querido. Tá fortalecida aí, viu? Valeu demais. É só você ir tentando nas próximas lives, Lívia. Se não aparecer estrelinhas grátis é porque você não ganhou. Mas continua tentando nas próximas lives que uma hora você deve ganhar. Beleza? Sim, Damares. Ô, Damares, digita exclamação Pix no chat. Pra você ver o meu Pix. Aí você pode mandar pelo e-mail ou pode mandar pelo link nos comentários fixado. Que você achar melhor. Se você preferir Pix também. Pix, estrelinha, qualquer coisa ajuda o canal bastante, velho. Fez uma transmissão ao vivo jogando Zelda de Nintendo até zerar 8 horas. Caraca, Lucas, bastante, hein? 8 horas pra zerar? É grande, tá vendo só? Zeldinha é um joguinho bem grande, mano. Zelda é um jogo lindo, oh, com certeza. Zeldinha é top. 545. Avestruz é parente do Sonic, muito rápido. Ela é rápida mesmo. Você até fica meio perdido, velho. Com a velocidade que ela fica. Voando e tudo mais. Putz, velho. Vem cá, Sapão. E o MC Sapão foi embora. Boa tarde, João Vitor, beleza? Tudo certo? Olha essa trilha sonora, linda, hein? Agora você tá no hospital? É, o próximo passo. Sim, ô Carlos, o próximo passo é o hospital. Não ficou faltando muita coisa, não. Cristiano falou que não ficou faltando muita coisa pra zerar ele, não. Mas Resident Evil é um jogo que eu preciso jogar mais vezes aí pra mim aprender a jogar. Eu não manjo muito, né? Não tenho muito costume de jogar. Lembrei até do Yoshi agora, olha aí. Yoshi. Obrigado, Yoshi é o brabo. Você é um amigo. Carol Ladislau compartilhou o live. Boa tarde, Carol. Tudo bem? Belezinha? Valeu pelo compartilhamento aí. Como é que você tá? Tudo certo? Lembrando que eu tô pegando todas as letras, pessoal. Palavra Kong de todas as fases. Pra mim conseguir liberar alguns troféus aqui que eu tenho nesse jogo pra liberar algumas conquistas. Tudo bem, Carol. Graças a Deus. Beleza. Boa tarde, Santos Marcílio. Tudo jóia? O hospital é tenso, pelo visto? É, não sei, vamos ver.
Batemos 100 likezinho, galera. Primeiro 100 likezinho na live aí, ó. Tamo junto. Rumo aos 200 likes. Valeu, todo mundo que fortaleceu aí, hein. Aqui bora, meus queridos. Louco, que tanto de coisa isso daí, ô Moisés. Aí sim, hein. É o famoso... Exclamação não, é... Hashtag. Famoso hashtag. Valeu, meu querido. Hashtagzão dos brabo. Valeu, Marcelo Júnior. Muito obrigado, Marcelo. Valeu pelas 75 estrelinhas aí, ó. Conseguiu resgatar o Marcelo. Conseguiu resgatar 75 estrelinhas grátis. Obrigadão, mano. Marcelo Júnior resgatou 75 estrelas grátis. Obrigado, valeu, Marcelo. Tamo junto, GGzão, Marcelo. Boa. E aí, Douglas, como é que você tá? Tudo bem, mano? Enquanto o alcance tá como? Daquele jeitão. Suado. Chama, Moisés. Lucas Lino resgatou 75 estrelas grátis. Olha aí, Lucas Lino é o nome dele. Muito obrigado, Lucas. Valeu pelas 75 estrelinhas aí também, ó. GGzão pro Lucas. Tamo junto, Lucas. Obrigadão pela fortalecida, mano. Valeu por ter conferido e mandado as estrelinhas aí pra nós. Já jogou Mario World versão HD? Do Nintendo Wii? Você fala, João. É Super Mario HD, All Star HD, alguma coisa assim. Eu já vi essa versão pra Nintendo Wii. Vou ver se eu baixo ela pra trazer aqui pra nós. É nóis, Lucas. Tamo junto, mano. Valeu, meu querido. O que é o Carlos? Você falou que a parte do hospital tem um puzzle muito chato, é? Lembrei que de ver meus irmãos presos nele. Nossa. Residente é cheio dos puzzles, né? Tem vários puzzles pra você resolver. Igual ontem na Torre do Relógio. Tive que resolver puzzles lá também. Muita calma nessa... Bora. Buenas, vê, beleza? É nóis, Lucas. Tá no hospital? É, a próxima parte que eu ia jogar ia ser pro hospital. Douglas, só que eu não consegui zerar, não. Tudo em uma live só, não. Saudades desse DK, voltei no tempo agora. Boa, Thiago. Da hora demais, né? De casinha que é nostálgico demais, tá doido? Esse é classicão. Boa. Peguei todas as letras da fase anterior. Vamos prosseguir. Bora que bora. Vamos usar o Didi, porque o Didi é muito mais rápido aqui nessas partes. Então vamos com ele. Boa, letra O. Nu! Achei que eu ia tomar ali. Caraca. Obrigado, Rogério Silva, pelo like. Valeu, Roberto. Obrigado, Danilo Gomes. Obrigado pelos likes aí, meus queridos. Obrigado, Janete. Valeu, Eric. Valeu, Rogério. A música do Puzzle da Torre do Relógio é sinistra. Sinistra mesmo. Ela lá é meio sinistrona mesmo, real. Mas é da hora, hein? Mas é bem sinistro, mas é bem massa. Parte do hospital é difícil, tem que pegar o antivírus. É, tem que pegar o antivírus pra dar pra Jill, né? Que ela ficou... É, contaminada lá com... Um veneno lá, parece. Tem que dar pra Jill. Aí a partir daquele momento eu vou começar a jogar com o Carlos. Boa. Peguei todas as letras, todos os bônus.
Show, por enquanto tá tranquilo. Salve, Clayton, belezinha? Tudo certo? Vamos dar um save aqui pra não perder o progresso. Caso aconteça algo. Já ficar no esquema. No esqueminha. E aí, Julian? Tudo bem? Beleza? Ah, essa aqui é a fase, galera, que dá pra pegar 99 vidas, ó. Mas antes eu vou pegar esse bônus. Fase que é a famosa fase das vidas. E aí, Marcos? Tranquilo? Marcos Leandro, salve, salve. Famosa fase das vidas. Um aqui. Perdeu o K? K? Como assim? Ah, eu peguei da fase anterior, peguei tudo. Salve, Kawan, beleza? Salve, Wanderson, beleza? Mais demorado, é bem mais, Paulo. É mais demoradinho. Ah, você tá falando... Ah, tá, você tá falando dessa fase aqui. Achei que você tá falando da fase anterior, o V. Tá falando dessa fase, né? Verdade. Ué, o bônus não fica aqui? O bônus só dá pra pegar uma vez aquele bônus ali? Capaz. Eu acho que só dá pra pegar uma vez aquele bônus ali, hein? Então acho que vou ter que voltar a fase pra poder pegar a letra. Certeza que vou ter que fazer isso. Real. Joguei um pouco de Light Little Nightmare na casa do meu primo, da hora o começo. Qual Little Nightmare? Um ou dois, ô Carlos? Um, ele é mais curto que o dois. Mas os dois é da hora. Ah, pode crer. No PS4? Porque o PS4 a Plus tava dando, né? Resident Evil 1. Resident Evil 1, aí o Little Nightmare 1. Boa tarde, Lívia, tudo bem? Beleza? Hã? Que sacanagem, mano. Nossa, velho. Sumiu, mano. Será que eu consigo voltar lá pra pegar? Deixa eu ver aqui. Ah, velho, que troll, mano. O negócio sumiu total. Morri aqui. Ela tá zumbizona assim. Vai com ele. Ele não tem muito item. Tudo bem, tranquilo, tranquilo. Obrigado, Thiago. Amigo. Você é um tranquilo, amigo. Cleito, quer dizer. Compartilhou a live. Obrigadinho. Olha, Sakura, obrigado por compartilhar a live. Boa tarde, Lívia. Sabia não, Douglas? Máximo, é o máximo, Thiago, exatamente. 99 vidas é o máximo. Não dá pra pegar mais do que isso. É, melhor perder mesmo, real. Aquele ali de cima, aquele bônus ali em cima eu já peguei. Boa tarde, Pierre, beleza? Você nunca fez 101? Vale a pena, hein, Cristiano? É muito bom, mano, super recomendo. Ah, 50% ninguém sabia dessas 99 vidas? É, muita gente conhece esse esquema. Tem muita gente que não conhece também. Por isso que eu sempre faço aqui. Porque tem muita gente que eu sei que não vai conhecer também. Sei que tem gente que não conhece. Nossa, que aparece em tela, se não me engano, é 99 vidas. Às vezes você morre e continua 99. É, exatamente, o Evandro. Tá mostrando 99 vidas, que é o máximo que mostra. Mas eu tenho mais do que 99. Eu não tenho só 99, não. Eu tenho mais do que isso. Se eu morrer, vai continuar 99. Por quê? Porque eu tenho mais do que 99. Só que ali não mostra. Será que ali em cima tem alguma letra?
Ufa, ainda bem que não. Eu acho que é só o sapo mesmo que tá lá. Se tivesse, eu tinha perdido. Sabia não, Thiago? Vivendo e aprendendo, meu caro. Mundo 2, Carlos, esse daqui. Esse é o 2. Boa, palavra Kong completa. Um código de New Game que você ganha 50 vidas? Nesse daqui também? No DK3 eu sei que tem, mas nesse daqui não sei se tem também. Código? É nos 3 DK, será que tem? Boa. Também não conhecia esse troco de vidas. Boa, V. Tá vendo só? Eu peguei todas as letras ali. Peguei, beleza. Show. Também não conheci, hein? A gente não conhece, velho. Calma, também tem, então, Marcos. Escrever barral, né? Eu nunca vi esse truque, esse código de vida aí, não. Nunca cheguei a fazer. Valeu, Joca. Obrigado pelo compartilhamento. Barral. Pode crer, Giovanni. Acontece nada não, Jefferson. É que eu tô fazendo isso pra conseguir liberar algumas conquistas. Joca Albuquerque compartilhou. Isso, aqui como vocês podem ver, ó, tem umas listas de conquistas, ó. Ó, aí eu tô desbloqueando essas conquistas. Tem várias conquistas aqui que eu tenho que pegar todas as letras de todos os mundos, entendeu? Pra me liberar várias conquistas aqui no emulador. Por isso que eu tô fazendo isso. E aí, GZL, tudo jóia? Belezinha? Cheguei, boa tarde. Um desafio diferenciado aí, Jefferson, que eu nunca fiz. Primeira vez que eu tô fazendo esse esquema de pegar todas as letras. Valeu, Joca. Obrigado por compartilhar. Obrigado, Silvan, amigo. Também. Você é um amigo. Silvan Marcos. Pelo compartilhamento. Valeu, meus queridos. Galerinha que estiver chegando na live, pessoal, quem ainda não conferiu, o Facebook tá dando 75 estrelinhas de graça pro pessoal que assiste a live. Cliquem nas estrelinhas do lado do chat de vocês e confere se tem 75 grátis, beleza? E aí, João Paulo, belezinha? João Gabriel, beleza, tudo certo, João. Eu acho que não, viu, Joca? Nesse emulador aqui que eu tenho, não. Eu já tinha platinado uma vez no SNES 9X. Só que aí depois eu comecei a usar esse daqui da Retro, né? Aí... Eu teve que começar meio que do zero, vamos dizer assim. Aí nesse daqui eu acho que não, viu? É que assim, eu não fico focado em fazer isso daqui. Eu faço quando ver que dá pra fazer, eu faço, entendeu? Beleza, GZL. Tudo certo, graças a Deus. Jogo faz... Que é? José faz uma bagunça no chat, ele é tipo aquele moleque popular da escola que quando chega faz uma zona. Nossa, ontem eu tava perdidão, Carlos, no começo da live, mano, do Resident. O chat tava muito rápido, não tava conseguindo acompanhar, fiquei... Não tava conseguindo acompanhar não, você tá doido? Ah é, ele joga DK pra caramba, né, Jeff? DK e Resident Evil também. Ele joga muito bem Resident Evil também. Eu já vi ele jogando. DK e Resident, eu acho que ele joga muito foda. Manja, né? Se você entrar com o seu... Sua conta da Retro Archive Mint, sim, joga. Valeu, Santos Marcílio. Santos Marcílio Monteiro resgatou 75 estrelas. Obrigado, Santos. Valeu demais. Muito obrigado por ter conferido as estrelinhas mandado pra gente aí, viu? Obrigadão. GG demais aí, Santos. Obrigadão, mano. Valeu demais. Obrigado por ter conferido e mandado pra gente aí. É nóis. Cheguei até a última vaza. O que é, Rafael? Não entendi. Você também joga muito DK. É, DK é um jogo que eu já tenho tudo decorado na cabeça, o Jefferson. Eu já joguei bastante, né?
DK é um jogo que eu jogo direto aqui no canal, então, tipo, não esqueço, já sei onde tá tudo. Tem tudo decorado já. Fala, Marcos, boa tarde, beleza? Esse aqui é o seu preferido, Douglas? Show de bola, hein? Melhor jogo da SNES, boa, Marcos Adelan, tamo junto, mano. Cara bagunceiro da peste. É que o pessoal começa a falar umas conversas aleatórias, né, Carlos? Aí eu fiquei perdido. Fiquei bem perdido. Mas faz parte, normal, normal. O importante é conversar. Cristiano Cruz enviou 25 estrelas. Valeu, Cristiano. Esses diz, ainda vou roubar suas estrelas. Stars. Obrigado, Cristiano. GGzão. Cristiano é o nome dele. Obrigado, Cristiano. Valeu pelas 25 estrelinhas, viu? Obrigadão, meu querido. Pior que o Nemesis não pode ver umas estrelas que ele quer pegar mesmo, viu? Pilantrinha ele. Gráfica de parabéns, nunca enjoa, é da hora, né, Douglas? Sempre fica de boa, entendi. Você é a bagunça, Giovanni. Você não faz bagunça, você é a bagunça. Aqueles, né? Nossa. Deu ruim. Não dá pra acompanhar nada, é, não consigo. Porque aí o pessoal que tá dando dica, eu não consigo ver. Também, aí eu fico perdido, entendeu? Aí um fala uma coisa, outro fala outra. Nossa, aí eu fico mais perdido ainda. Esse bônus aqui embaixo eu já peguei. A parte desses barril aqui é fácil de morrer. Nossa, uma fase que eu acho que vai dar trabalho pra pegar, velho. Vai ser... Como é que fala? Vai ser a do gelo, mano. Vai dar um pouquinho de trabalho pra... Pra pegar a... Como é que fala as letras? Olha o Leandrão aí, ó. E aí, Leandrão, como é que você tá? Nordeste Games Retro na área aí, ó. Seja bem-vindo, Leandro. Tá de boinha? As vilas estão indo, Leandro. Estão indo. Vai melhorar. E você, como é que você tá? Tudo bem? No caso do jogo, o Nemesis tá perseguindo a equipe Stars e a polícia de Raycon City. O Nemesis, ele foca sempre no pessoal das Stars, né? Só começa a bagunça, depois ela entra em modo automático. Sacanagem, mano. Na moral, velho. Giovanni é foda, velho. Você também não perdoa uma, né, Giovanni? Você não perde uma oportunidade de julgar, né? Pegou as letras todas? Peguei, não peguei? As anterior? Peguei sim. Tudo bem, você? Tudo certo, graças a Deus. E ver esse jogo lindo. Aí sim, esse joguinho aqui é top pra caramba. Fazendo um esquema diferenciado aqui, Leandro, de pegar todas as letras do jogo. Pegar todas as letrinhas da... Do DK. Palavra Kong. Pra poder liberar umas conquistas que tem no emulador aqui. E aí, João Paulo, tudo bem? Beleza? Salve, Gladson, tranquilo? Só de boinha? Eu não aguento, é. Tá vendo só? Você é um julgador. Jogador nato. É nóis, Carlos Rogério. Deus abençoe você aí também, meu querido. Buenas. Buenas, manito. Boa, Gladys. Eu já vi várias pessoas vendendo esse aparelho aí. Conectar na TV, que tem vários jogos retrôs, né? Só dá uma olhada antes, é confiável, viu? Antes de você comprar, não sai comprando, não. Dá uma olhada se o lugar que vende é confiável, pra ver. Dá uma pesquisada nesse produto, se vale a pena mesmo. Nossa, verdade, Fael. Boa, garoto. Verdade, bem lembrado. Nossa, fase do carrinho, verdade. Giovanni tem cara de zoeiro, pessoalmente, deve ser uma peste. Esse emulador que eu uso aqui, esse sistema que eu uso, vê. Esse daqui custa R$98, esse sistema da Retro Games. Custa R$98. Você paga uma vez, não precisa pagar mais nenhuma vez. Só uma vez só que você paga. Tem que voltar lá na fase do carrinho, bem lembrado, Fael. Valeu, mano.
Nem me liguei. Acostumado a passar batido, né, naquela fase lá. É PC? Sim, José, eu jogo no PC, usando emulador. Nem vou pegar essa... esse negocinho aqui. Fase do carrinho, vamos voltar nela lá. Nossa, mas a fase do carrinho... Nossa, mas pera aí, a fase do carrinho, ela não é... ela é no segundo mundo, mano. Nossa, aqui ó, não desbloqueei. Ah, que ódio. Putz, faltou a fase do carrinho, mano. Só que agora já era, eu não consigo voltar mais no segundo mundo. Só se eu fazer o seguinte, passar esse mundo aqui. Só se eu passar esse mundo aqui, depois voltar no segundo e depois ir pro quarto direto. Pegando todas as letras. Nossa, por isso que não desbloqueou, nem me liguei. Eu confundi, rapaz, eu esqueço. Tô acostumado a fazer esse negócio de pegar letra aí, eu esqueci. É, verdade, dá também, Vê. Vou usar o funk. Verdade, vou pegar o aviãozinho. Bem lembrado, bem lembrado. Vamos fazer esse esquema. É só a fase do... só a fase do... do carrinho mesmo que ficou faltando, então. Já esqueci um bônus ali atrás, hein. Volto pra pegar ali, tranquilo. Obrigado, Guilherme Alves, valeu, Jairo, valeu, Éder. Obrigado aí pelos likes, galerinha. Estamos aí com 165 likezinho. Boa demais. Valeu aí, todo mundo tá fortalecendo o likezão, brabo. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Eder Silva compartilhou o live. Fala, Éder. Valeu pelo compartilhamento, Éder. Obrigado, meu querido. Vivi falou aí no grupo de mod, depois você vê. Ah, beleza, Paulo. Dou uma olhadinha lá. Será que dá tempo de ir aqui por cima? Nossa, por que que o tempo tá descendo rápido assim? Caraca, o tempo desce mó rápido, velho, do nada. Valeu, Wilson. Valeu, Jairo Silva. Travando? Tentou fechar a live e abrir de novo pra ver? Quanto tem de vida mais ou menos? Quem? Eu, Marcos? Eu tô com 99. Tô com o máximo. Deixa eu só voltar aqui pra pegar outro bônus que eu não peguei. Palavra Kong nessa eu peguei aqui agora. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Clayton Lemes compartilhou o live. Valeu, Clayton Lemes. Obrigado por compartilhar. Putz, grilo, faltou a letra N, mano. Onde que eu não peguei essa letra N, hein? Vou ver aqui, galera. Valeu por ter avisado aí, hein? Putz, grilo, peraí. Vou deixar aqui o avestruz. Vou assim mesmo que eu pego essa letra aqui. Beleza, vamos ver onde está a letra N que faltou.
Será que tá aqui nesse bônus? Deixa eu ver. Não, esse bônus não. Deixa eu morrer aqui. Pra liberar algumas conquistas, ô Thiago, que tem aqui no emulador. Ah, olha aí. Olha a letra N, onde tava, galera? Bem enterrado no chão, véi. Eita, rapaziada. Olha só. Letra N enterrada no chão. Pô, agora pegamos. Agora vamos pegar só a letra G. Lá no final já era. A gente já pode passar. Eles vão ver, quando desbloquear... Quando eu passar a fase, quando eu passar o mundo todo, vai desbloquear uma conquista lá em cima, no lado esquerdo da tela de vocês, ó. No lado esquerdo, lá em cima. Eles vão ver a conquista desbloqueando. Deixa eu pegar o Funk Kong aqui, lá na fase do carrinho, do avião, do carrinho do segundo mundo, galera, que eu esqueci. Vamos lá, Funk. Mega Man 10 depois desse, acho que não ia pedir jogos hoje, né? Ah, olha aí. Eu achei, Carlos. Achei que você tinha esquecido, mano. A do carrinho é essa, né? Deixa eu ver. É essa mesmo, então vamos lá nela. Nossa, faz tanto tempo que eu não jogo essa fase do carrinho inteira, galera. A fase do carrinho inteira faz muito tempo que eu não jogo ela, hein? Sempre pego o atalho dela e vou passo batidão. A fase do carrinho aqui é treta. Vai sim, ô Luke, 101, exatamente. Putz, mano, não pulou. 101%. Só que eu tô pegando todas as letras, né? Ou seja, tá mais difícil. Pegar todas as letras dá mais trabalho. Muito chato, é. Pera aí, deixa eu ver um negócio aqui. Eu ativei o boot? Não ativei o boot, ó. Aí, agora pode usar, Luke, que eu não tinha ativado, não. Esqueci. Letra K, letra O, agora falta a letra N e G, hein? Nu! Ele pula ali, é... Da hora pra caramba fazer, Carlos, essas conquistas, mano. O único ruim das conquistas é que fica escrita tudo em inglês ali. Esse que é o único ruim, mano. Tudo em inglês você tem que ler as conquistas ali. Mas pela foto, às vezes, você consegue ver um pouquinho, sabe? Você tem uma noção. Pela imagem que aparece. Putz, grila. Aí, ó, a conquista lá em cima sendo desbloqueada, galera, tá vendo? Desbloqueamos. Beleza, agora eu não preciso nem terminar a fase. Desbloqueou a corrida, já era. Agora podemos pegar o Funk de novo. Boa, Michel Armando, beleza? Ainda me lembro de uma demonstração desse jogo do zoológico, os moços pequenos lascados com essa fase, eu chegar e pegar logo o atalho. É, o atalho salva demais. Opa, pera aí. Agora a gente pode pegar o Funk aqui de novo e voltar lá pra aquela fase que a gente tava. Vocês viram a conquista desbloqueando lá em cima? Faz até o barulhinho. É muito massa, velho. Mas é bem desafiador fazer esses negócios de conquista. Francisco Alex Souza Lima compartilhou o live. Obrigado, Francisco Alex. Tamo junto. Valeu pelo compartilhamento. Salve, salve, Ed. Essa fase é nostalgia, né? Esses dias eu tava numa rede que baniu a minha conta por uso excessivo de boot. Uso excessivo de boot? Não, nunca vi esse BO aí, não. Nunca vi esse BO aí não, Luke. Primeira vez, hein? Nunca nem vi. Deixei os mocinhos de queixo caído. Ninguém sabia desse atalho. E aí, Diego Alves. Boa noite, belezinha? Troca. Eita, não quer trocar o personagem? Aí foi. Pergunta aleatória. Já faz quanto tempo que eu não vou pra praia? Rapaz, última vez que eu fui pra praia, eu trabalhava lá na empresa ainda, mano. Opa, tem uma letra O ali. Então deve fazer aí uns 3 anos, mano, pra mais, viu? A última vez que eu fui pra praia foi em 2018, 19, sei lá, mais ou menos. Acho que faz uns 3 anos já ou mais. É bem bom já, Carlos. E você? Vocês viram a letra O? Mó escondidona.
Ah, pera aí que eu esqueci de pegar o bônus. Um bônus lá atrás. Primeiro bônus, na verdade, eu esqueci de pegar. A abelha lá atrás não tinha um segredo? Abelha? Conheço não. Conheço aqui, ó. Tem um bônus no começo da fase. É um jogo nostálgico, com certeza, Wellington. Ano sem ir pra praia também, Carlos. Aqui, ó. Aqui, se eu pegar reto aqui, tem um bônus, ó. Boa. Vou botar a live pra ver o que tinha ganhado. Como assim? Conquista? Você fala, Marcos? Eu zerei demais esse jogo, top demais. Boa, Darlan. Salve, salve. Temos gerando uma pergunta aleatória. Quando a última vez que você foi pra Itália? Oxi, nunca nem fui. Nunca saí do Brasil. Não tô indo nem pra cidade vizinha minha, imagina pra Itália. Nossa. Se não me engano, quase no começo. Eu acho que é só a abelha aqui no cantinho que você tá falando. Parte de cima ali. Não tem nada, não. Não que eu saiba. Deixa eu ver aqui. Pegar o... segundo bônus. O segundo bônus é aqui embaixo. Tem a letra N aqui também. Letra E. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Marcos Leandro compartilhou a live. Obrigado, Marcos Leandro. Valeu por compartilhar a live. Aqui. Igual eu? É, você tá doido? Valeu, Elvis Amaral. Obrigado aí pelo likezão. Valeu, Manuela Silva e Arlisson. Obrigado, Nicole, pelo compartilhamento. Nicole, valeu demais. Estádio de futebol? Não, mano. Aqui em Pouso Alegre, na minha cidade, tem um estádio. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Às vezes o time da minha cidade é que joga, mas eu nunca fui, não. Eu tive vontade de ir, eu acho. Valeu, Nicole. Obrigado por compartilhar a live também. Só foi quando criança, anos atrás? Vê aqui o que aconteceu no grupo aqui. Ah, beleza, Paulo. Eu vi lá que a Vivi mandou, viu? Tranquilinho. E aí, Nicole? Buenas tardes, Nicole. Belezinha? 25 anos de assinese e ainda não sabia desse bônus. É, essa fase aqui tem 4. 5 bônus, mano. Fase aqui tem bônus pra arrebentar, Marcos. Tem 5 bônus, ó. Já é o quarto bônus que eu pego aqui nessa fase, ó. Tem um último. Lá na frente tem mais um. Putz grila, perdi o barril. Não podia ter perdido o barril. Vou ter que repetir a fase. Por causa desse barril. Eu peguei a palavra Kong. Agora eu não sei. Alguém viu se eu peguei a palavra Kong? Eu não reparei, velho. Vive o grupo, Paulo. Podia ter perdido aqui. Peguei, Vê? Beleza, show. Então vamos passar. Só vai ficar faltando um bônus aqui mesmo. Olha o último bônus ali que ficou faltando. Show, vamos voltar lá. A letra eu peguei, agora só falta o bônus. Corinthians, Thiago. Mas eu não ligo muito pra futebol, não. Não sou de acompanhar, sabe? Ah, beleza, Vê. Faltou o último bônus mesmo, então. Legião ama, gosta e conhece esse jogo. É o Face, ô Cristiano. Não é questão do... não é, o problema não é o jogo, não. É o Face mesmo que não... infelizmente não recomendou a live. Igual ontem na primeira live, você não viu? Ontem na primeira live também, tava horrível, eu tive que fechar e abrir de novo. Só que dessa vez eu não fiz isso.
Ô, miséria. Nossa, que é isso aqui? Ah, Avestruz bugou, mano, junto com o Didi. Quem viu esse bug aqui? Rapaz, olha aí, galera. Consegui bugar o jogo, hein? Receba. Caraca, eu nem sei o que eu fiz ali, só sei que eu buguei o jogo. O Didi todo bugadão. É, o Didi fantasma. Jacaré azul não mata avestruz, não fica tranquilo. Não mata, mas ela sai correndo. Efeito bugado, glitch. Tá, vamos lá. Peguei tudo, show. Bora pra próxima. Se eu deixar de pegar alguma letra, galera, vocês me avisam aí. Porque às vezes eu acabo não prestando muita atenção no jogo, aí eu acabo deixando passar. Para, Davi. Bebe outra, isso daí, não? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Rafa, Rafinha compartilhou a live. Obrigado, Rafa, Rafinha. Obrigado por compartilhar a live. Ah, eu já assisti bastante, Emanuel. Hoje em dia eu não assisto não, mas eu acho da hora, mano. Eu lembro... Nossa, perdi a letra K. Pera aí, vamos voltar. Dá pra bugar o rinoceronte? É glitch? Procura, né? Lembra aquela vez do Anderson Silva? A luta do Anderson Silva que ele machucou lá, a perna dele virou, parecia uma mola, a perna dele virou com tudo lá, você tá maluco? Ah, aqui, ó. Lembro até hoje daquela luta. Fala, Rafael, boa noite, beleza? Putz. Eu pensei que ela saia correndo, mas não, sai não. Uai, como não? Como quando eu perco ela, ela sai correndo igual uma maluca? Obrigado, página Super Nintendo aí, ó. Compartilha a livezinha pra nós. Tamo junto. Será que o Facebook não ajuda? É verdade, isso mesmo. Tamo junto, valeu pelo compartilhamento aí, valeu pela fortalecida de sempre. Opa. Corinthians também, Thiago? Aí sim, hein? Boa! O UFC vai ser na Band? Tamo junto nessa nostalgia total aí, ó. Nostalgia de DK. Boa tarde, querido. Saudade de ver você jogando. Eu amo essa fase de água, mas gosto mais da fase da água quando ela tá verde. Ah, sim. Quando ela tá verde, fica mais... é a fase de água mais difícil do jogo, né? Quando ela fica verde. Que nada, Luke. Eu tinha meus... 17? Eu acho que eu não tinha ido nem pro quartel ainda, mano. Devia ter uns 15, 17 anos, sei lá. Música é um clássico, com certeza, André. Valeu, meu querido, tamo junto. Boa tarde, Manu Silva, tudo bem? Seja bem-vinda. Amo esse jogo, é muito bom, né? Bonita demais, ver. Fase de água é linda. É nóis, Wellison, tamo junto, mano. Eu acho que tem mais uma letra aqui na frente. Tem? Aí, agora eu peguei, olha lá. Mais uma conquista desbloqueada lá em cima, galera, tá vendo? Boa! Quartel, é sim, o Marcos, eu servi. Quebrou a perna do lutador que ele tava lutando contra há pouco tempo. Quebrou da mesma forma que... Capaz, Rafael, sério, vixe. Fase da água verde, não que seja difícil os inimigos que não dá pra ver nessa água suja. É foda, né? O exército, Manuel. Faz da água verde, nunca consegui pegar todas as letras, não sei onde fica.
ver, Cristiano. Vamos ver se eu vou sofrer hoje. Eu acho que eu vou apanhar um pouquinho pra achar. Fase de água é meio complicado, né? Dá pra voltar mais não, Alice. Avestruz já passou. Tava canhões? Não. Mexia neles, mas nunca cheguei a usar nem nada não, Luke. Ficava perto mesmo e tudo mais, relava nele e tudo mais, não usar mesmo não. Friozinho gostoso, boa, Fernando. Friozinho tá da hora, né? Acho que essa fase não tem o peixinho, aquela ali eu acho que não tem mesmo não. Explorei bastante ela. Galera, clique nas estrelinhas, pessoal, quem ainda não conferiu aí, ó. Clique nas estrelas do lado do chat de vocês e confere se tem 75 grátis. Esse book tá dando 75 estrelinhas de graça aí pra quem acompanha a live. Dá uma conferida pra ver se vocês não ganhou, beleza? Só clicar nas estrelinhas do lado do chat e conferir. Lembrando que tem que estar pelo celular e tem que estar usando o Facebook normal pra conseguir conferir as estrelinhas grátis aí, tá bom? Fala, Bruno. Salve, salve, mano. Tudo certo? Ah, foi obrigado, né, Vê? O ano obrigatório eu servi. Quando eu formei 18 anos, eu tive que me alistar, né? Aí não consegui escapar, eu tive que servir. É, não tinha muito contato, né, Luke? Contato físico. Agora com rastelo e vassoura. Aí eu tinha bastante contato físico lá, nossa senhora. Nossa, do gelo é as que eu mais odeio, David. As fases do gelo pra mim são as piores. Valeu, Elson. Obrigado por compartilhar a live. Salve, salve. Tinha muito contato físico, exatamente. Ah, mano, não me arrependo não, Emanuel. É sofrido, se rala bastante, mas valeu a pena. Aprende bastante coisa. O problema é que você não ganha nada, né? Tipo, se você sair de lá, você não tem acerto, não tem nada. Sai com a mão vazia. Ah, no acampamento só, Marcos. No acampamento só que você come umas coisinha doida aí. Sejam bem-vindos. Mas vem. Tarde, Elson, beleza? Tá certo? Will Levurato seguiu a página. SP? Muito difícil, Carlos. Muito difícil. SP, eu acho que muito difícil mesmo. Obrigado, Will. Will Levurato, valeu pelo segmento, seja bem-vindo. Peguei a letra O. Força aérea, serviu, Emanuel? Que da hora. Fato mais bonito do jogo. Boa, Bruno. E aí, eu me safei por aqui o último ano, hein? Que foi obrigatório. Nossa, olha só, que sorte, hein? Putz. Boa, vou terminar assim, Douglas. Boa, boa. Isso aí, David. Compartilha aí pra fortalecer, que ajuda bastante. Tem acerto sim, porém você tem que virar soldado do efetivo proficiência. Ah, mas esse soldado aí que você fala é soldado antigo que eles falam, Kaique? Queria servir e não conseguiu, Elson. Boa noite, Wabson, beleza? Deixa eu ver. Fala bateria? Bateria que eu tava? Segunda bateria de obuses. O Luke. Boa tarde, Lilane, tudo bem? Não
No ano dos 23 anos, deixei de poder pedir adiamentos. Faculdade? Me fizeram ir na inspeção. É missa feia, ah, olha aí. Ah, eu acho que não tem mais nenhuma letra ali não, será, véi? Tô indeciso se eu deixei uma letra naquele bônus. Ô, droga, essa fase é muito chata, véi. Tem que ter mira, é, Marcelo, é bem isso, mano. Você tá doido? Essa fase aqui é ruim por causa desses barril aqui. Esses barril aqui judia. Agora eu não sei se eu vou poder pegar corte de caminho ou se eu vou ter que ir reto pra poder pegar as letras. Eis uma dúvida. Então, Joab, essa é a questão. Pego ou não pego? Vou tentar pegar aqui pra ver, vamos ver. Aê, boa. Nossa, ainda bem, mano. Aí a letra G tá bem aqui. Se ai, tivesse... que ódio, mano. A letra G tivesse lá em cima, eu tinha me lascado, hein. Queria achar as forças armadas. Ah, sim. Pode crer, Elza. Lanchou no meio da mata? Só no acampamento. Você fica uma semana lá. No meio do mato. Aí você come umas coisinhas ruins. Passa frio pra arrebentar. Prongratulations. Boa, galera. Agora foi, hein? Deu GGzão. Errei. Essa fase é linda. Essa fase é muito bonita mesmo. A fase de cristal barra gelo, né? Bem da hora essa fase. Boa noite, Wibiter, beleza? Esse comeu de ruim? Ah, sopão, né, Luke? Sopão é o pior. Mistura um monte de coisa ruim lá e taca lá dentro. CBB. Entre outras coisas, alho, cebola. O Didi frustrado. É muito engraçado. Olha aí. Sejam bem-vindos. Nessa live aqui eu acho que sim, ô Elson. Tá certo? O Elison Rodrigues seguiu a página. Nessa live eu acredito que sim, porque eu tô fazendo o desafio de pegar todas as letras. Então eu vou demorar um pouquinho mais do que o normal. E aí, Diogo, beleza? Valeu, Elison Rodrigues. Obrigado aí pelo segmento, seja bem-vindo. O jogo é muito bom, né, Wibiter? O jogo que é show de bola mesmo. Será que ali embaixo não tem uma... Tô indeciso, será que ali não tem uma letra, velho? Aquelas cordas ali? Deixa eu ver, lascou, hein? Vamos ver. Vamos seguir reto aqui pra ver. Mas o que que você acha que ele taca no sopão, né, Luke? Um monte de coisa no sopão, mano. Amanhã vai ser a live do suco da confusão. Amanhã vai ser insano, hein, galerinha. Amanhã é a live do corote, hein. A live do suquinho alcoólico. Amanhã vai ser insano. Tô sentindo o cheirinho de grau. Tô sentindo que eu vou ficar no grau, daquele jeitão. O jogo é perfeito e lindo. Oh, com certeza, David. O jogo é sensacional, meu querido. A live do emo doidão, é tipo isso. Vai beber corote ou água? Os dois, né? Água pra poder dar uma hidratada. Fígado ficar de boa. Amanhã por volta das 18h30, 19 horas eu abro, hein, galera. Lembrando que amanhã é só a live do corote, não vai ter duas. Então, não vai ter a live das 5 horas da tarde. Vai ser só uma live por volta das 6h30, 7 horas da noite. Belezinha? Espero que chegue a garrafa de absinto pra você amanhã antes da live. Nossa senhora. Mete corante na água, engana todo mundo. Nossa senhora, aí não tem graça, velho. Consigo fazer essas coisas não, mano. Tá doido? Acho que eu perdi, hein.
Pera aí. Água pra tirar o efeito das embreagens. É, véi. Aqui em cima foi o bônus que eu peguei. Beleza. Ah, tem que fazer o certo, né, vê? Canagem, zoar assim. Não adianta, mano. Quando você tá bêbado, fica na cara. Todo mundo consegue perceber, não adianta. Não tem como não perceber quando o cara tá bêbado, não. É... percebível. Alguém colocou sal na cerveja? Nossa! Chapa, hein, Cristiano? Dá um grau lascado, né? Sal na cerveja. Você tá, rapaz do céu. Deixa eu ver aqui pra frente. Eu acho que tem mais uma letra aqui em cima, não tem, não? Ô, rapaz, sabia. Nossa, e agora pra encair aqui? Deu boa. Valeu, Thiago. Valeu, mano. É que eu já joguei bastante, né? E eu já acabei decorando tudo. Mas eu pretendo ficar bom aí em outros jogos aí também. Tem muitos jogos aí, só que não adianta. Você só consegue aprender bem o jogo. Pra você aprender bem jogar um jogo, você tem que jogar bastante. Praticar. O Zé é menos de 2 horas pegando todos os especiais. Boa, José. Aí sim. Menos de 2 horas no tempo da real mesmo, da vida, ou no tempo do jogo, você fala? Menos de 2 horas. E palavra Kong completada. Show. Tem que experimentar o Block. Amanhã tem a última live especial do mês, não perco, vai ser insano. É isso aí, Paulo. Última do mês. Mesmo, cuidado com o Corote, quer te fazer bêbado. Com certeza, Luke. Com certeza. Outro dia, perto de casa, teve um evento de comidas e bebidas e um lojista fez uma campanha pra ganhar uma cesta de bebidas. Você acredita que eu ganhei? Veio 2 licor, 2 pingas, 2 copos de dose e um whisky. Tudo artesanal. Caraca, ô, Diogo. Aí sim, mano. Legal. Ah, o tempo do jogo? Boa. Eu já fiz de 1 hora e 44, José. 1 hora e 44 é o mínimo que eu fiz no tempo do jogo. DK me remete à melhor época da minha vida. Muito bom, né, Luciano? Nostalgia total esse DK aqui, velho. DK é muito nostálgico. Tá doido. Gosta de jogar futebol? Ah, faz muito tempo que eu não jogo, ô Flávio. Bastante tempo que eu não jogo. Ih, peguei a letra. Tem esse negócio de sal na cerveja, tem pessoas que gostam. Eu já pus também, Paulo. Fica gostoso, mano. Fica ruim, não. O máximo ou o mínimo, José? O mínimo, você fala, né? E aí, Lucas Marcílio? Hoje eu tô, mano. Hoje eu tô de... hoje eu tô de... como é que fala? De DK1. Avestruz usa tênis. Essa é das braba. Usa um tênis diferente da Adidas ou Nike, sei lá. Top Gear 2. O 2 não faz muito tempo que eu joguei, não. O 2 eu não jogo muito porque é muito grande, velho. Às vezes eu trago ele. Só que ele é muito grande. Demora quase 4 horas pra zerar aquilo lá. Ixi, não vai dar tempo de pegar o negócio. Que droga. E agora se ela corre com aquele jacaré azul? Aqui eu acho que não tem jacaré azul. Mas eu acho que vou ter que voltar pra ver se eu deixei passar alguma coisa. Coca na cerveja? Oxe, como assim? Coca na cerveja? Nunca nem vi, não. Mistureba? Foi piada pelo tempo de live. Alguém já ficou grau com o turbo da lata de cerveja? Como assim turbo da lata de cerveja? Cristiano. É a letra... letra K, eu já perdi. Ah, não, perdi não. Peguei já. Nem sei onde que eu peguei ali, mas peguei.
Aí, ó, Top Gear 1. Top Gear 1 é o mais curto, né, Lucas? Com 32 corridas e 3.000 tem 47. Tá vendo? Olha só pra você ver a diferença. Já vi também Coca na cerveja. Caraca, eu nunca vi, não, Paulo. Coca na cerveja pra mim é novo. Que isso? Como que eu morri ali? Rapaz. Martínez com Coca é bom. Mas cerveja com Coca não. É. Cerveja com Coca eu nunca vi, não. Ah, tô ligado, Cristiano. Eu já vi isso aí já. Já vi isso aí já que você tá falando. Isso aí é o famoso... Tomar cerveja na bundinha. Que a gente fala que você cortar, furar embaixo ali, né? Fura a latinha embaixo e bebe. Tô ligado. Salve, Jefferson, beleza? Mistura cerveja com coca às vezes? Caraca, eu nunca vi, não, mano. Não, provei, mas minha irmã toma. Ah, olha só. Sabia que tinha essa mistureira, essa mistura aí, não? Verdade, David. Foi no comecinho mesmo. Putz, grila. Eu tinha que ter pegado ali. Ah. Caraca. Tinha que ter pegado a avestruz lá em cima. Eu tenho que subir com ela ali, velho. Essa fase aqui vai ser chata de pegar tudo, hein, mano. Eu já passei essa fase por baixo, Rodrigo. Essa fase aqui não tem esse macete por baixo, não. É outra fase anterior que tem. Eu já fiz ela. O barril lá, né? Que você fala de atalho. Você pega e já vai lá pro finalzão. Tudo certo, Jefferson. Graças a Deus. Beleza. Nossa, velho. Que escorrega ali, mano. Cerveja com coca? Um gosto bem diferente. Nossa, perdi a letra N. Putz, grila. Eu consigo voltar? Ah, velho. Trollou, mano. Rapaz. Cadê essa letra N? Será que tá na avestruz lá em cima? Morei um tempo na Colômbia. Lá eles tomam coca com leite. Só que é energético, caraca. É, não rolou, não. Não rolou. Eu acho que a letra deve estar, não sei. Atrás. Rolou, não. Vou ter que voltar aqui depois. Faltou a letra N. Letra N tá na avestruz, eu acho que tá lá dentro do bônus, né? Faltou bônus também, o último ali que eu não peguei. Quanto tempo de live, galera? Já deu uma hora? Uma hora e 17? Boa. Lá em cima, né? Como que deixa a vida infinita? Fase do segundo mundo, Jefferson. Fase do segundo mundo, eu... Eu peguei lá um... Tem um macete que eu fiz lá que eu consigo pegar 99 vidas. Depois você volta a live, você dá uma olhadinha só pra você ver como é que faz. Traz lá em cima, né? É, vou ter que voltar de novo mesmo. Não tenho o que fazer, não. Não ia conseguir fazer, voltar lá. Não, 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 não. Não era pra ter entrado na porta, véi. Não acredito. Ah, agora já era. Tinha que ter pegado aquela avestruz. Ele saiu do bônus. Essa fase é muito chata, cara. Então confere, é, dá uma olhadinha só pra você ver, ô Jefferson, pra você aprender a fazer também. Eu já vou diretão. Na verdade, nem precisava entrar aqui, né? Oh.
pizza feita que vende no mercado. Esses dias comi, Paulo. Esses dias eu comi com o Davi. Só que não é muito boa, não. Dá pra comer, mas não é uma coisa assim que... Nossa, que delícia. Gostosinha, mas... Não se compara com as outras que compram em pizzaria mesmo, não. É bem mais barato o preço também, né? Não tem nem comparação. Boa noite, Volney, beleza? Tudo jóia e você? Sei lá. 4-3 essa fase aqui, né? Comprei uma ontem já e vou já jantar. Porque faz tempo que não compro besteira assim. Você comprou uma ontem na janta? Paulo. Vai comer café da tarde mesmo. Janta, né? Obrigado, amigo. Você é um amigo. André Gabriel compartilhou. Você gostou, Paulo, da pizza do mercado? É que ela, assim, não é que ela não é ruim. É que ela é bem menos recheada, né? Você compra em pizzaria muito mais recheada. O mercado é bem menos recheada. Valeu, André Gabriel. Obrigado aí pelo compartilhamento, mano. Valeu, meu querido. Obrigado, Robson Leonardo, também, por compartilhar a live. Tamo junto. Pizza de mercado igual soninha? É o quê? Você não come mais à tarde, né, Paulo? Entendeu? Cortou, né? Aí, galera. Mais uma fase maravilhosa. Só às vezes... Contando os chefes, DK1 tem 41 fases, caraca. Você é um amigo. Robson Leonardo dos Santos. Sabe até a quantidade, Lucas. Eita, lasqueira. Aí sim. Obrigado, amigo. Obrigado, você Bruno. É um amigo. Bruno Arduino compartilhou a live. Valeu, Bruno Arduino. Valeu por compartilhar a livezinha também. Galerinha, quem tiver chegando na live e não conferiu ainda, confere as estrelinhas grátis, pessoal. Clique nas estrelas do lado do chat de vocês. E confere se o Facebook dropou 75 estrelinhas grátis pra vocês aí. De graça, beleza? Dá uma conferidinha aí. Quem ainda não deu uma olhada. Beleza, letra K. Toque sensacional, você tá doido, essa música aqui é maravilhosa. Essa música aqui é simplesmente magnífica. Essa fase pegar todas as letras vai ser chata, hein? Tem vários caminhos, parece. Difícil encontrar a letra O nessa fase. É, deixa eu ver aqui. Aqui não tem como. Acá também não tá. É, esse povo aqui pegar nós é embaçado. Ô, droga. Deixa ali do nada, velho. Ó, o bicho vai vir aqui. Deixa eu ver se tá pra cá. Será que eu já passei a letra O? Oi, Bruna, Rafaela, tudo bem? Esse povo é chato pra caramba mesmo. Bem chato. Brote hoje? Amanhã, Bruna. Amanhã. Não percam. Amanhã vai estar da hora, galera. Livezinha bem bacana, hein? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Marcelo Augusto Rodrigues compartilhou a live. Obrigado, Marcelo Augusto. Valeu por compartilhar, meu querido. Tamo junto. Barril DK, eu acho que eu já passei as letras, não é possível, faz tempo que não vem. Tempo que eu não pego mais nenhuma letra. Ah, letra N, perdi a letra O mesmo, ó. Poxa vida, hein. Perdi a letra O, galera, vou ter que voltar na fase, infelizmente. Muita piada, hein. Opa, pra cá tem alguma coisa, ó. Um peixe espada, se eu não me engano. É isso mesmo. Comprar pra te acompanhar? Só bora, Bruna. Vamos que vamos.
Vocês acham que amanhã vai dar bom, galera? Vocês acham que amanhã vai dar bastante dose ou nem? Finalizar o mês com chave de ouro? É, faltou a letra A então. Vamos lá, vamos voltar. Eu tô bem, Lucas Ferreira. E você? Como é que você tá? Tranquilo? Deixa eu ver aqui, galera, como é que tá. 50% já, ó. Já fiz da conquista. Tô indo, Diogo. Tô indo por mim, mano. Tá foda, velho. Tá cansativo pra arrebentar, mano. Mas tamo indo firme. Perdeu uns quilos aí. Ué, não sei, ô Luke. Vai depender. Vai depender da quantidade que tiver. Aí nós tenta. O vício de jogos veio daí. É muito bom, né, ô Bruna? É muito bom, né? Acho que amanhã que vemos o Emma em coma, ô louco. 200 estrelas, ô Cristiano. Cada 200 estrelas, uma dose. 200 estrelas ou 10 pix. Ou um apoiador. Três coisas vale dose. E a letra O. Recorde atual? Recorde atual é 70, mano. 70 doses. Que massa ver esse game de novo, eu acho que quando eu tinha entre 15 e 16 anos. Ah, que eu consegui zerar Donkey Kong, me lembro, fiquei uns 3 dias pra poder zerar. Mas esse game me lembra muito minha infância, boa Charles, top demais, hein. Quem for novo no canal, galera, não esquece de seguir a página. Pra vocês ficarem por dentro de todas as livezinhas aqui no canal, beleza? Ah, eu acho que é ali em cima, galera. Será que vem 71? Será, Paulo? Não saiu da live? Vixe, eu não sei nem como é que eu fechei, Bruno, na verdade. Eu trabalho até pra fechar. Isso, exatamente, Emanuel. Tudo essas três coisas aí vale, dose. Sim, sim, vou até fechar, Emanuel. Ô, Bruno, quer dizer. É, mano, mas assim, galera, eu fui pra aguentar 70 doses no... É meio embaçado, porque aí eu fui... Eu fui bebendo água também, né? Enquanto não tinha dose pra beber, eu fui bebendo água, comendo alguma coisinha junto, porque senão não dá, não, mano. Senão é impossível. Só que teve um dia que eu bebi 64 e eu fiquei pior do que quando eu bebi 70. É porque eu misturei muito. João, filho. Isso aí eu fiquei ruim, velho. E dia que eu bebi 64 lá, eu fiquei ruim, viu? No! E dia deu trabalho. Entra em coma alcoólico, né, Gisele? Que dia deu trabalho, viu? Falar pra você. Vai. Ah lá, mano. Como é que eu vou ali pro lado? Tem um esquema pra ele pro lado, mano. Porque quando eu pego o barril aqui, ele vai pra baixo e não consigo voltar. Como é que eu faço pra ir ali, hein? Pois é, José. Essa letra O aí agora, hein? Você vai se acumulando as coisas dessa live. Ô, louco. Ô, louco, bicho. Eu falei uma vez de volta pra lá. Tem que fazer o dia do Pix. O que é? Do iFood. A gente manda Pix e fala o que é pra pedir. E comer tudo. Nossa senhora, mas aí é foda, Gisele. Aí vocês mandam umas coisas mó ruim pra mim comer, aí eu não dou conta. Tem que ter uma lista, né? Uma lista de coisas. Lado direito, barril. Deixa eu ver o negócio aqui, mano. Ia ficar obesão, é tipo isso, nossa senhora. Guardar pra arrebentar. Caraca, hein? Ou seria o povo que está a guardar a passagem? Pode ser. Pode ser. Só sei que eu não sei onde está essa letra O, hein? A letra O dessa fase aqui tá bucha de achar. Deixa eu ver pra cá. Não, aqui não entra.
Tô achando que tá em algum lugar desses povo aqui mesmo. Alguma parede falsa e tudo mais. Alguma parede falsa aí, véi. Ai, mano, ó o Mike, a Gertrudes. Você gostou da Gertrudes, Mike? Você gostou da Gertrudes? Gertrudes é minha parceira de vida aqui nesse exato momento. Pastel de milho, Luke? Mike Souza enviou 25 estrelas. Interrompemos a live ao vivo e a cores para mandar um beijo pra minha mãe, pro meu pai e pra Gertrudes. Ai, mano, na moral, rachei, velho. Nossa, mano, aquele áudio, aquele... Como é que fala? Aqueles stories que eu tava gravando lá, nós tava segurando pra não rir também, né, velho? Tá maluco. Valeu, Mike. Obrigadão pelas 25 estrelinhas, mano. Coloquei até a data errada lá. Coloquei 2020 ainda no negócio. Eu falei 2022, mas eu coloquei 2020. 50% certo. Deixa eu ver aqui. Não, aqui também não é. O O deve ser lá perto do barril. Então, o O eu acho que é aqui pra cima, galera. Só que eu não consigo voltar aqui, ó. O quê? Consigo sim! Oh. Olha isso! Descobrimos! Olha aqui! Aqui do lado, ó! Eita, galerinha! Descobrimos! Ô, coisa linda, coisa bela! Deu GG demais, ó! Que é bom que todas as conversas são tudo aleatórias. Ixi, tem hora que conversa uma coisa, tem hora que... É bem isso mesmo, Emanuel. Cada hora é uma conversa diferente. Achamos, galerinha. Receba. Boa. Conseguimos, gurizada. E aí, José? Agora foi, José. Agora foi. Agora sim. Agora sim. Você nunca entrou ali? Então, Erivelto, eu não sabia também, não. Descobri agora na live, viu? Descobri porque eu tô fazendo o desafio de pegar todas as letras. Mike Souza enviou 25 estrelas. Interrompemos a live ao vivo e no preto e branco para avisar que voltaremos para o ano de 2020 para assistir a live. Ano de 2020, é bom que você vai ficar 2 anos mais novo, Mike. Receba. Valeu, obrigadão, viu, Mike? Valeu por ter colado aí. Obrigado pelas estrelinhas, valeu por ter passado aí. Bom treino para você e bom apetite na sua janta. Até mais, até a próxima aí. É nóis, José. Vivendo e aprendendo, José. Eu também não sabia, não. Descobrimos que agora, hein? Descobrimos agora. Mais um segredo revelado na live dessa vez. Fase de água do DK aí, ó. Tá vendo? GGzão, ó. Ah, tomei. Nossa senhora. Agora só falta a letra G. Só mais a letra G agora, hein? Não tem não que você tenha anotado. Eu notei porque você ficou meio quieta aí, hein? Ficou meio quieta porque... E sumiu. Nossa, essa fase deu trabalho, galera. Mas deu trabalho pra achar a letra O. Mas conseguimos. Bora lá. Agora é só passar, hein. Letra G tá no caminho. Não tem como perder aí, ó. Já era. É letra O mesmo que tava bem escondido. Eu sabia que tava lá, galera. Só que eu não sabia como é que subia, né. É sempre alguma... Eita. É sempre alguma... Como é que eu falo? Deixa eu ver aqui como é que tá. 66% desbloqueado já desse mundo aqui. Boa. Eu só não sabia como é que atravessava lá, como é que subia, né? De volta para o futuro, não entendo. Boa, vambora. Fui testar um game? Qual game, ô Carlos? Qual game você foi fazer aquele teste? Tem várias outras conquistas que eu preciso fazer aí no sistema. Vou fazendo aos pouquinhos. Tipo, hoje eu resolvi fazer essas conquistas aí do... Pegar todas as letras. É umas coisas legais, né? Umas coisas diferentes. As conquistas é bem da hora. O único ruim das conquistas ali no emulador é que fica tudo em inglês.
Seria bom se tivesse como colocar em português. Eita, errei. Pomodora. Ah, tá. Esse jogo você falou pra mim esses dias, Carlos. Não foi esse? Eu acho que foi esse que você falou pra mim esses dias. Boa, galerinha. Falta 12 likes, pessoal. 12 likes pra gente... Eita, mano. Falta 12 likes pra gente conseguir bater aí, ó. Pra gente conseguir bater 300. 10 likezinho pra 300 agora. Boa, que boa. Tamo junto. Valeu, todo mundo tá fortalecendo aí, viu? Nós, meus queridos. E aí, Michael Colgate, tudo bem, mano? Esse game é lindo, Carlos? Já jogou ou você só viu o gameplay dele? Jogo sim, ô Jefferson. Pet Riders, nossa, adoro esse jogo. Pet Riders é bom demais. Já joguei algumas vezes aqui no canal. Jefferson Fernando Silva compartilhou a live. Valeu, Jefferson Fernando Silva. Obrigado, meu querido. Valeu pelo compartilhamento aí, viu? É nóis. Olha a letra de onde que tá. Bem dentro do bônus, ó. Escondidinha. Beleza, pegamos todas as letras. Trouxe a do André, ô Paulo. Do André. Não o André Roberto, não. O André mesmo, sabe? Aquele André. Só que o nome dele é só André. No Face. E gosta de mandar umas doses. Semana que vem eu vou ver se consigo jogar dois jogos de apoiadores semana que vem. Aí a gente vai eliminando, aí depois que acabar os jogos lá que os apoiadores pediu e tudo mais, a gente vai sorteando, sorteia um ou outro apoiador aí, vai pedir jogo também. Sistema de emuladores tem conquista até de jogos antigos, no tempo do Super Nintendo e de Mega Drive, ninguém pensava em colocar outras coisas no jogo. Tem sim, mano. Conquista de vários jogos de Mega Drive, Super Nintendo. Melhor jogo no estilo cowboy, sim, mano. Melhor jogo de... Obrigado, amigo. Você é um amigo. Washington dos Santos compartilhou... Eu acho o melhor jogo de... Como é que fala? Faroeste. É o Sunset Riders. Retro. Baixei e joguei pra testar no Notch. Digamos que rodou, mas não sei. Não sei. É normal ficar com a CPU 100%? Nossa. Então acho que pesou bastante, ô Carlos. 100% não é muito normal, não. Pelo visto, pesou bastante. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Abreu Aizil compartilhou a live. Valeu, Abreu. Obrigado por compartilhar a live, mano. Tamo junto. Tio Wendel, belezinha? Boa. Sejam bem-vindos, mas venham na maciota, tá certo? Mugwan seguiu a página. Nossa, mano. Esse jogo não trava de boa, Carlos. Esse jogo não trava de boa. Tô pegando tudo, Michael. Pegando todas as letras, todos os bônus, tudo. Tô fazendo um desafio aí de pegar todas as letras. Vou liberar umas conquistas. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Francisco Igor de Souza compartilhou a live. Ah, pior que eu não sei ainda, Jefferson. Tô na dúvida ainda, manito. Valeu, Francisco Igor. Obrigado por compartilhar a live, meu querido. Batemos, galera. Batemos 300 likezinha. 300 likezinha aí, ó. Show de bola. Valeu, todo mundo que fortaleceu, hein. Essa letra aqui é ruim de pegar, hein, galera. É muito... Nossa, peguei. Peguei e morri. Olha lá, ó, a conquista lá em cima desbloqueando, ó. Show. Desbloquear uma conquista desse mundo, show. Aquele G lá, mano, é foda, hein, de pegar. Difícil, né, Douglas?
Boa noite, é nóis, Francisco. Melhor pegar com macaco grande? Ah, com grande é mais fácil. Aquela parte ali. Residente hoje não, Douglas. Outro dia a gente continua ele. A gente terminar. Sim, 2DK, Paulo. DK Trilogy esse. Vamos ver se o alcance na segunda live vai dar bom. Tomara que dê. Porque nessa live aqui foi bem... mais ou menos, né? É, meu alcance de Resident Evil ontem também não foi muito bom, mas Resident Evil é mais por causa do jogo mesmo, né? Tô muito acostumado a trazer Resident Evil aqui. Dr. J Quest? Ô louco, Wendel, como assim? Eu pareço com ele, é? Sonhou? Não, não. Pior que não, tô. Pior que não, moço. Oi, Sussa. Obrigado, Caleb. Valeu, Nego Boy. Valeu, Antenor. Eita! Valeu, Robson Silva! Obrigado, Rafael Luiz! Pior que eu não sei o que eu vou jogar ainda, Cleiton. Vou dar uma olhadinha aí depois. Geralmente eu decido meio que em cima da hora o que eu vou jogar. Tem que pegar uma estrelinha depois do da vida. Não! Deu ruim. Tem que pegar uma banana aqui nesse bônus, senão não dá certo de entrar no outro bônus. Não tem como entrar de novo? Não. Pior que não tem como entrar duas vezes, mano. Depois eu volto ali pra pegar. Mas o seu jogo também tá anotado, viu, Cleiton? Dos apoiadores. Seu, o Paulo aí também. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Everson Francisco compartilhou a live. Leu Everson Francisco, obrigado por compartilhar. Oi, Rita Moraes, tudo jóia? O notebook ele é ótimo e rápido, mas o ponto fraco dele é os jogos. Vai ser uma pena ser assim. E essa tem o que reclamar. Ele tem placa de vídeo? Ô, Carlos, a placa de vídeo dele deve ser bem inferior, né? Às vezes é por isso. Live foi um surto? Live tava difícil no começo, viu, Tuan? Tava difícil de conseguir jogar no começo, mano. O chat tava muito acelerado, moço. Conseguindo jogar e acompanhar não, véi. Obrigado, amigo. Você é um amigo. E assim, ó, ontem eu joguei um jogo. Ontem eu joguei um jogo que eu já não sei, já não manjo. Quando o chat tá rápido ainda, nossa, aí que eu me perco mesmo. Agora, quando é um jogo que eu manjo e o chat estiver rápido, aí eu até consigo acompanhar. Obrigado, Everson. Valeu pelo compartilhamento, meu querido. Peguei todas as letras? Acho que eu peguei, né? Peguei? Rapaz, agora fiquei na dúvida. Eu peguei todas as letras? Alguém viu, galera? Agora eu peguei, olha aí. Quase que eu passo, mano. Aí eu vejo como um apoiador, Cleiton. Vamos supor assim, ó.
Obrigado, amigo. Supor que eu vou jogar o seu jogo essa semana. Vamos supor que semana que vem eu vou jogar o seu jogo. Aí eu chego no seu PV e pergunto: qual live que é melhor pra você? Na primeira ou na segunda? Aí a gente combina um dia certinho, entendeu? Pra você conseguir acompanhar. Pode ficar tranquilo que eu não vou sair jogando o seu jogo sem te avisar, não. Eu sempre aviso a pessoa antes de jogar, tá bom? Eu aviso antes, aí pergunto pra pessoa se é melhor na primeira ou na segunda pra ela e a gente joga. E vê o dia certinho também. Fala, Leonardo. Boa noite, beleza? Não tem, não. Ele é mais ficado em trabalho. Ah, é mais focado em trabalho e estudo. Mas dá até pra jogar uns games básicos, entendi. É por isso, Carlos. Não tem placa de vídeo, mano. Geralmente é esse o BO, então. Melhorou depois de 7 pessoas saírem. Boa noite, Regina. Tudo bem? Boa noite, Leonardo. Boa noite pra todo mundo que tá chegando na livezinha, meus queridos. Sejam bem-vindos aí, viu? Aqui tem que pegar uma... Esse bônus aqui tem que ser uma bananinha, galera, ó. Poder dar certo, aí você pega esse barril e entra aqui. Consegui fazer a parte, segunda parte do bônus. Pode errar. Esse Tuan, você viu só? Ó. Boa noite, Daniel da Cunha. Cidade de Bauru. Deus abençoe isso aí também, meu querido. Tamo junto. É nóis. Tranquilo, Cleiton. É nóis, mano. Aí a gente vê algum dos três jogos que você escolheu pra gente jogar na sua live. A Vivi, né? A Priscila, que houve com elas? A Priscila tá no... A Priscila não. A Vivi tá no... Uma consulta médica, parece, ô Carlos. Priscila, não sei. Essa música é boa, hein? Trilha sonora é sensacional, galerinha. Tá maluco. Trilha sonora linda, trilha sonora bela. Banana. Boa. Salve, Abner. Salve, salve. Vai mexer no chat pelo PC? Eita! Tá pelo PC, né? Você levou seu celular pra arrumar já, Edmur? Viviane Libertin compartilhou o live. A Vivi! Aí, ó, falando na Vivi, ó, apareceu. E aí, Vivi? Buenas? Noite? Belezinha? Gráfico lindo demais, olha, na época que não se faziam gráficos assim. Ô, oh, com certeza, mano. Gráfico de DK é maravilhoso. O cara arrebentou, levou, mandou muito bem. Levou hoje, Edmur? Ah, top. Show. Boa noite a todos, boa noite, Eduardo, belezinha? Paulo se enganou. Pareceu Soninha, você quis dizer? Você quer dizer que a Vivi é a Soninha, Carlos? Não é não, poxa. Vivi não é a Soninha, manito.
Nem a Luke. Confia, mano. Amanhã, no máximo até sábado, tenho ele de volta. Ah, show. Então tu vai dar GG então, Edmur. O larzinho vai ficar impecável. Quase, mano. Eu tenho provas. Entendi, Carlos. Você tem certeza absoluta que é a Vivi, então, no caso? Esse seja Carlos bem-vindo. Inventa cada coisa. Tem um na maciota, tá certo? Everton Fernandes seguiu a página. Fala, Everton Fernandes. Obrigado por seguir a página. Seja bem-vindo, mano. Nostalgia, cansei de jogar, muito bom, né, Jonathan? Tá doido esse jogo, que é maravilhoso. O cara que mexe ele me disse que toda semana é média de 5 celulares pra reparar as placas. Caraca, bastante, Edmur. Tá doido. Galerinha que estiver chegando na live, pessoal, não esquece de clicar no like pra fortalecer a live aí, beleza? Compartilhem a live também, se possível. E não esquece, galerinha, de clicar nas estrelinhas do lado do chat de vocês. Confere aí, e conferir aí se tem 75 estrelinhas de graça que o Facebook deu, beleza? Só clicar nas estrelinhas do lado do chat e confere se tem 75 gratuita. Tá bom? Comprar o novo tá caro, Edmur? É, então, é foda mesmo. Imagino. Olha aí, Jonathan Oliveira, Linho, Carlos. Brabíssimos. Duas pessoas aí, ó. Só foi avisar, ganhando mais duas pessoas, olha só. GG pro Jonathan e pro Linho. Obrigado por ter conferido as estrelinhas e mandado pra gente aí, galerinha. Tamo junto, hein? Obrigadão. Cheguei agora em casa, fui na... O cara conserta a coluna. Caraca, ô Vivi. A coluna tá zoada? Jonathan Oliveira resgatou 75 estrelas grátis. Here comes the money. Here we go. Money talks. Here comes the money. Money, money, money. Dala, dala. Linho Carlos resgatou 75 estrelas grátis. Obrigado, Jonathan. Valeu demais, hein, mano. Obrigado, Linho, aí também, ó. Obrigadão pelas 75 estrelas. Tamo junto, meus queridos. Valeu demais pela força. Faz live da hack Zelda The Minish Quest Super Mario World. Você tem essa hack aí, ô... ô Francisco? Não foi essa hack, não? Essa hack do Mario de Zelda, é isso mesmo? Pode ser, Francisco. Manda lá pra me ver. Você vai mandar o link pra me baixar, é isso? Se quiser, você pode me mandar o link pra baixar. Aí eu vejo. Queria ver um jogo muito legal que eu jogava antigamente na sua live, Castlevania. Castlevania JR? JR Castlevania? Como assim Castlevania JR, Olinho? Ou qualquer um Castlevania, você fala? Putz grila. Beleza, manda o link lá depois pra mim, ô Francisco. Só você me avisar lá. E aí, Felipe Cordeiro, beleza? Nostalgia demais, né?
4 é uma versão mais difícil do primeiro, e o 6 é uma versão mais difícil do segundo, o 3 e o 5 não são versões deles mesmo. Na live você podia fazer um Super Metroid. É, então, quero jogar de novo, Jonathan. Super Metroid eu quero jogar de novo, viu? Eu zerei um... Nossa! Eu zerei uma vez só ele até hoje. Castlevania Jr.? Esse eu não conheço não, Linho. Pra qual console que é? Sabe? E aí, Fábio tradicional? É, então, também não sei, viu, Gisele? Que prova será que ele tem, né? Também não sei, viu? Estou na dúvida. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Poli Santos compartilhou a live. Vou mandar, beleza. Manda sim, mano. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Deus, que tinha um bônus, hein? Moacir Rui compartilhou a live. Ah, de Nintendinho? Ah, tá. Nossa, esse aí deve ser hard, hein? Nintendinho é bucha. Não tem um jogo fácil de Nintendinho. Todos os jogos de Nintendinho é difícil. Ah, deu ruim. Metroid pra mim é um jogo prazeroso de se jogar, com certeza, Jefferson. Deixa eu ver que a Vivi mandou a bíblia dela aqui, deixa eu ver aqui. Eu ando com dor no lombar e a dor se irradia pela perna esquerda. Vixe, tá espalhando? Minha última semana de férias eu não consegui ficar 2 minutos de pé. Eu senti a dor, aí marquei um ortopedista pra ver o que era, né? Só que demorou tanto que eu nem tô sentindo mais a dor direito, mas enfim. Mas nas suas férias você tava bem ruim e agora tá do mesmo jeito ainda, ô... Vi. Semanas, Lucas? Vivi um de um. Ai, velho, na moral, eu não aguento. Uhul. Ela faz o versículo dela, você viu? Nossa, deixei a letra N pra trás. Sabia que eu tava deixando alguma letra, mano. E agora pra achar? É. Boa noite, Poli. Tudo bem? Belezinha? Do que vamos reclamar hoje? Alcance, Gisele. Minha reclamação de hoje é o alcance. Esse book me trollou, infelizmente. Ver se tem alguma letra aqui embaixo. Infelizmente deixou a desejar. A dor passou um pouco porque eu tô me movimentando mais de bike. Aí parou um pouco a dor. Mas dói um pouco ainda. Aí o médico lá passou uns exames pra me fazer. Vou botar nele pra ver o que pode ser. Ah, tá. É, a bike, essas coisas ajudam mesmo, né? Ah, achei a letra O, tá ali embaixo. Manda salve pro meu primo Paulinho. Salve, salve, Paulinho. Se eu falar o sobrenome aí também vai dar B.O. Então larga a mão, Bruno. Salve, Paulinho, já dá bom. Ele já entende. Agora não compensa, já faz tempo que eu abri, ô Gisele. Faz tempo que eu abri, na próxima live eu tento... Tanto ver se vai dar GG. Aí, agora eu peguei todas, hein? Letra N, isso, Lucas. Miserável, é, você acha? Tô ligado, Bruno. Toda vez que alguém pede assim, ó, manda um salve pra não sei quem. Eu já tenho que ler antes, porque senão... Que eu já sei, às vezes pode ser que seja troll, eu já leio antes. Não dá B.O. Tô ligeiro, mano, tô ligeiro. Tô bem, graças a Deus, Poli, tudo certo. Amigo, não chega notificação, já te favoritei, fiz notify e tudo mais. Sai de mim, ô miséria. Não, é, tá foda, ô Poli. Esse book trola demais, véi. Do nada as notificações cortam. Do nada. Sai de mim, ô miséria. Do nada as notificações não mandam. Tem que ficar ligeiro no grupo do WhatsApp.
que ficar ligeiro no grupo do WhatsApp, porque senão acaba perdendo a live por não receber a notificação. O grupo do WhatsApp ajuda bastante a pessoa a ver a notificação da live. 78%, hein? Quinta série em ação. É, velho, vai vendo. O nome é Kid Drácula do Nintendinho. É um jogo de estilo como se fosse uma versão Kids. Ah, tá. Kid Drácula? Esse de Nintendinho eu nunca vi, não, Linho. Pra você chega normal, Jefferson? Estranho, mano. Corta pra várias pessoas, mas pra algumas não. Vai entender. E aí, Elson? Aqui eu vou ter que explorar tudo essa fase aqui pra ver se eu não perco nada. Nenhuma letra. Lembrando que amanhã tem livezinha do Corote, pessoal. Livezinha especial aí, ó. Última do mês. Finalizar aí com chave de ouro. Putz. Você nunca fez isso, né, Tuan? Entendi. Confia. Fase de gelo já foi? Já foi, Poli. Como te favoritei quando abro o Facebook sua live, fica em fixo em primeiro. Ah, olha aí. Favoritar é bom mesmo, porque aí toda vez que você abre o Face vai aparecer minha live em primeiro lá. Se eu tiver ao vivo, é claro. Chama Drácula. Drácula Kid? Kid Drácula, é isso, Linho? O nome do jogo? Deu ruim. Por aí, Vivi. 18h30, 19h, mais ou menos esse horário aí. A live de amanhã. 18h30, 6h30, 7h da noite. Finalizar o mês aí com chave de ouro. A última livezinha do... especial aí, do mês. Chega todo dia, só não acompanha quando tô ocupado. Entendi, Jefferson. A fase é chata, Arlindo. Tá maluco. A fase é horrível, né, mano? A fase aqui é a fase mais difícil de água do DK1. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Thiago Silveira compartilhou o live. Thiago, obrigado por compartilhar, Thiago, várias vezes aí, ó. Ainda mais eu que tô fazendo o desafio de pegar todas as letras. Nossa, aí o bicho pega, velho. Pegar todas as letras fica difícil. Ainda mais em fase de água. Que... Ixi, Maria. E às vezes você não sabe onde tá. Parece pra minha cidade às vezes. Sejam bem-vindos. Eu só peço pra mim. Ai, caraca. O que é? Eu só peço pra minha cidade às vezes. Putz, grila. Ah, pra um salve, né? Quando terminar a live, te mando o link lá no grupo. Beleza, Francisco. Seria legal, né, Wells? O Didi dando aquele gritinho. Não. Eu acho que meu pagamento cai amanhã por conta que é segunda. Que segunda é nível da cidade. Aí pode ser que o patrão, o prefeito, libera antes meu salário, né? Aí já ajuda nas duas. Beleza, beleza, Vivi. Valeu. Obrigado, Apolo Souza. Obrigado pelo like. Valeu, Silvia, também pelo likezinho. 364 likezinho na live. Só bora. Fase é bem chata, acho que nem mesmo aquela do tanque de combustível é tão difícil. É, então. Fase aqui é bucha demais, é nóis, Francisco. Essa fase aqui tem que ir na mana, na maciota. Ainda bem que essas fases de água do DK1 não tem bônus, né? Se tivesse, ia dificultar mais ainda. Sumido porque arrumei emprego. Trabalhando à noite, Apolo? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Priscila Faustino compartilhou a live. Comprar no mês de setembro? É, então. Eu vou dar uma olhada também em setembro, Vivi. Comprar passagem. Setembro eu vou ver também. Valeu, Priscila Faustino. Obrigado por compartilhar a live.
deixa eu ver. Aqui não tem nada. Fase de água é ruim em qualquer jogo, concordo. Ai, cara, o bicho me seguiu, mano. Que raiva. Talvez saí do meu antigo trampo. Agora saí em outro lugar, né, o Elsa? Base bem explorada. Fala, fase? A fase que tem que explorar bastante pra poder pegar as letras, senão... Não, não acha, não. Ó, aqui tem um... Certo. Decai é muito nostálgico, esse é. Esse é nostalgicão, total. Nostálgico ao extremo. Nem vi até qual letra que eu peguei já. Eu já me perdi nas letras. E aí, Priscila? Tudo bem? Belezinha? Opa. Opa, olha só. Eita, rapaz. Olha só, até liberou uma conquista, hein? Essa daqui eu não sabia não, hein? Conseguiram uma oportunidade melhor, mas agradeço muito ao meu antigo trabalho. Isso aí, mano. Vou atrás de procurar coisas melhores, Elsa. Isso mesmo. Estranho negócio de banir agora só quando clica na foto. A demod aparece do lado. Mudou de novo? Esquema de banir? E aí, Alexandre? Voltei em 98. Nostálgico, né? Esse joguinho aqui. Tá doido. Esse mod não pode banir mod. Será que é só o meu? Não, moderador. Não pode banir moderador mesmo, não, Paulo. É, eu uso o sistema da Retro Games, ô Thiago. Que tem todos os sistemas dentro dele. Aí dentro do sistema da Retro Games tem um RetroArch, entendeu? É o que eu tô fazendo aqui. Fazer um desafio, se você ganhar, te mando 75 estrelas. Tem que falar sabão, bem rápido, lento. Tenta aí, sabão? Como assim, falar sabão bem rápido? Sabão? Sabão isso? Nossa! Beleza, peguei a palavra Kong. Entendeu o que eu falei? Eu entendi o que você falou, que não tá conseguindo banir. É, você não consegue banir mod, sei lá, alguma coisa assim. Pra mim que parece normal, como os outros seguidores, quando eu clico em algum mod tem a opção de banir também. Ué. Era só falar sabão, Lucas? Obrigado, Plínio Ricardo. Valeu, Alexandre. Obrigado pelos likes. Falei que era de um jeito e agora é de outro. Os mods ficam do mesmo jeito. É, deve ser atualização então, né? Mudou de novo. Não, você não disse que ia banir mod, mas eu entendi você falando que... ah, sei lá, quando você clica em algum mod, sei lá. Se mod não pode banir mod... Ou se mod não pode banir mod, eu achei que você tava testando, sei lá. Buguei, buguei. O Juco não leu minha mensagem? Qual? A gente pode banir o streamer? Tenta a sorte, Priscila, mas eu acho que não vai dar certo, não. Tenta aí pra ver, vai que dá bom. Vai que dá GG, né? Eu não vi, Priscila. Passou rapidinho ali.
Pra mim aqui tem a opção de curtir, responder, banir e silenciar mod. Pra quem é seguidor normal. Sei lá, será que é de celular? Depende do celular pra celular? Olha lá o tempo, mano. Passando rápido, acho que não pode ir lá por cima, senão o tempo voa. Tô de Pouso Alegre, Minas Gerais, Alexandre. O mod sumiu, já sei quem foi. Assunto ficou enrolado, ninguém entende o que eu quis dizer, então. Ficou meio enrolado mesmo, Paulo. Se banir o stream, quem vai jogar? Pois é. Aí já era, a live vai ter que ser fechada se vocês me banirem aí. Banir a bensola do Emo também. A bensola não. Perdi a letra ali. Volta, volta. Valeu, Valdir. Valeu, Raul. Valeu, Alex. Valeu, Plínio. Obrigado pelos likes aí, galerinha. Live da cadeira é pra quando? Live da cadeira? Obrigado, mano. Tô enchendo, não. Eu não encuco. Eu não encuco com isso, não. Encuco? O que é encuco? Ah, deixa minha cadeira jogando aqui, Edmur. Falar pra Mari Bunny, então. Não! Troca, play antes. É, eu vou dar o controle aqui pra ela, Carlos, pra ver se ela vai jogar. Ela deve jogar bem, né? Não fico grilhada com isso de não ler a mensagem. Ah, tá. É, às vezes passa rápido, não dá pra ver. A Mari Bunny nem sabe quem que baniu. É, então, é tipo isso mesmo, Paulo. ela Bunny nem sabe o que aconteceu. Falou, ué, aconteceu, baniu alguém aqui? Não sabia, não. Dá a saidinha, depois eu apareço. Beleza, Jefferson? Vai lá, mano. Valeu, pecolado aí. Até a próxima. 375 likes, galerinha. Será que a gente consegue bater 400 likezinho na live de hoje? Eu confio, hein? Clica no coração, galera. Clica no coração aí. Clica no likezinho. Jogos do DK são mais difíceis que da Hack de Mario. Você já zerou, Brooklyn? Esses DK aqui? Mano, alguém viu se eu peguei todas as letras? Acho que eu peguei, né? Crocodilo só esperando. Você viu, Lilane? Pilantrinha. Eu acredito que fiquei pensando no assunto que falei ontem. Tava falando com o Rafa. Até ele ficou meio assim com o assunto. Foda, né, Priscila? Aconteceu comigo na vez de banir o Carlos. Que às vezes aparece banir bem no lugar do like na mensagem. Putz. Aí é B.O., hein? Vocês viram, galera, se eu peguei as palavras Kung na fase anterior? Não reparei. Já zerou até o 2? Só falta o 3, então, do Super Nintendo? Essa fase aqui é chatinha de passar, hein? Sempre quis saber por que nas fases do DK1 tem essas caras... Macaco roxo. E a do jacaré. Você fala o inimigo, é? Soninha mandou R$2. Carlos, me responde, pelo amor de Deus. Olá. Estou com saudades de você, meu amor. Ah, Soninha, que é o Carlos. O Carlos, cadê você? Mandou alô no chat, peguei sim? Beleza, boa. E a gente menos tá olhando a letra, você tem que olhar, Tuan, tem que olhar, poxa. Valeu, Soninha, obrigado pelo Pix aí, velho.
Raul Richard Kispi enviou 18 estrelas. Valeu Raul, obrigado pelas 18 estrelinhas. Obrigadão, meu querido, valeu, mano. Soninha apareceu, você viu Soninha aí, ó? Soninha que é o Carlos, cadê você, Carlos? Carlos tá fingindo demência, certeza. Sal grosso, sal normal? Depende, ô Vandre, sal normal é, né, geralmente é nas comidas, coisas assim, mas no churrasco, por exemplo, é sal grosso, né? Tacar na carne ali no churrasquinho e tal. Ai, cara. Não podia ter perdido aqui. Ah, vou ter que passar a fase pra voltar. Pra pegar o último bônus. Que eu perdi. Valeu, Raul! Money. Obrigado, Raul! Tamo junto! Raul Richard Kispi resgatou 75 estrelas grátis. Valeu demais, meu querido. Obrigado, Raul. Valeu pelas 75 estrelinhas e pelas 18. Raul Richard. Obrigadão, viu? Valeu pela força aí, Raul. Obrigado, meu querido. A Soninha é a Vivi, então, Carlos? Você gosta do espeto do churrasco? Ô, pra caramba. O espeto do churrasco, não. Eu gosto do churrasco. Cara desse macaco... Aí, o roxo, o jacaré no mapa? Vou dar uma olhada ali, Wells, quando eu for lá no mapa. Não! Ai, que droga. Jogo nostálgico demais. Eita, lasquei. Esse jogo é da hora demais, hein, Flávio? Valeu, Lobato. Obrigado por seguir a página. Seja bem-vindo. Sejam bem-vindos. Fala, Lobato. Salve, salve. Beleza? Tá certo? Lobato Guaxinim seguiu a página. Cara, eu acho que não é um assunto muito legal de se comentar, o Emanuel. Sobre isso. Você conhece doce de leite Ambrosia? Ambrosia? Vixe, por marca eu não sei não, Paulo. Pior que por marca, sim, eu não vou lembrar não, hein. Só sei que doce de leite é... é bom demais. Este Carlos inventa cada coisa, falando que é a Vivi, que é a Soninha. Vê se pode, Vivi. Faz ideia. Nem a Vivian, certeza que é o Tuan, o Luke, sei lá. Ai, velho. Ambrosia é meio caroçudo? Cara, então, tem uns doces de leite mais... doce, mais durinho, vamos dizer assim. E aqueles que você compra no mercado, parece pé de moleque, sei lá. E tem aqueles de mais... parece meio que... como é que fala? Aqueles que parecem meio de lata, que vem tipo uma lata num pote de vidro. Meio líquido, meio pastoso, sabe? Esses dois tipos que eu já comi geralmente. Aqui tem que tacar na parede e pular. Eu vi umas notícias aqui, tá rolando uma integração de posse aqui na minha cidade. Desde manhã, sem teto para 130 famílias a partir de hoje. 30 famílias, eita lasqueira. Alguém conhece a melhor goiaba que existe? Goiaba Halston. Halston. Não conheço não, Bruna. Não conheço não. Olha aí, Raul. Obrigado, Raul Richard, por mais 30 estrelinhas. Obrigadão, meu querido. Valeu pela força, viu? Mais uma vez fortalecendo aí, ó. Brigadão, viu? Valeu demais. Complicado, com certeza, Luke. Cara, hoje em dia, mano... o Brasil tem muitas...
muitas, vamos dizer assim, pessoas passando fome, mano. Felizmente. Raul Richard Kispi enviou 30 estrelas. Obrigado, Raul. Valeu, meu querido. Negão de três pernas mandou R$2. É o quê? A soninha de verdade sou eu, mano Carlos. Bora encarar? É o quê? Mano, negão de três pernas, como assim, velho? Tá porra, velho. Do nada, mano. Caraca, velho. O Carlos tá lascado, Carlos. Tá ferrado, meninão. Ai, velho. Ai, caralho. É, exatamente, Luke. Com certeza tem, tem lugares muito piores, viu, mano? A gente não pode reclamar que tem lugar pior, velho. E na pior seca do mundo, eu daria cantada no Carlos ou em qualquer um aqui. Ainda mais em off. Eu sou direto quando quero. Ah, olha só esse Tuan, rapaz. Peguei todas, Bruno. Peguei todas as letras, né? Confirmar aqui, galera, a conquista. Aqui, ó. Só falta pegar todas as letras desse último mundo aqui agora, ó. Aí já era. Tem várias outras conquistas diferentes aqui, mano, ó, pra liberar. Eu não sei o que que essas conquistas, não. Tem que ver com calma. Ah, consegui os bônus com 750 bônus do peixe. Tem que conseguir 750 pontos. O bônus do rino tem que conseguir 750 também. O bônus do, da coruja tem que conseguir 800, caraca. Coruja não, do, da avestruz. Manda alô pro meu filho Daniel Victor. Salve, salve Daniel Victor, é nóis. Que isso. Flame Ferro partiu outro mundo. Relaxa, Carlos. É tudo zoeira, mano. Ninguém vai te pegar, não. O Brasil é o país mais desigual que existe. Por isso, ano que vem, vou meter o pé da Antártida. Meu salmão e os porlar. Eita. Você pretende sair do Brasil, Brooklyn? Oi, e aí, amor? Como é que você tá? Quando eu chegar em casa, eu volto. Eita, você saiu agora da empresa? Ou você tá no busão? Você tá saindo tarde todo dia, né? Todo dia você tá saindo às 7 horas da noite? 7 a 7? Ele deve ter bastante serviço aí. Mas tá bom, é melhor ter bastante serviço do que não ter, né? Acabei de pegar o ônibus. Ah, sim, show de bola. Já que você chega, então. Nunca acaba? Isso é bom, hein? África é pior em relação à fome. É, a África é pior mesmo, bem pior. Amo trabalhar. E eu amo fazer as minhas livezinhas. Eu não me vejo, mano, assim, sabe? Não me vejo... Eu não fazendo live ou vídeo, assim, pra internet, sei lá, de jogos. Não me vejo, mano. Eu não fazendo live ou... Ou até mesmo vídeo, sei lá. Não me vejo, não. Tá firme na academia, eu voltei essa semana e já tô querendo desistir. Mano, falar pro seu, Wilton. Amanhã, velho, que é sexta-feira, eu já não tô querendo ir, mano. Só que... Pô, velho. Foda, Wilton. Pra ganhar peso. Você ganha em dois palitos. Agora, pra perder, meu amigo... É difícil. Pra perder é muito suor, viu? Nossa senhora. Foda, velho. É muito foda, manito. Não deu. Nossa, velho, dá uma preguiça, tem dia. Eu tô indo de manhã, sabe? Eu tô indo lá por volta das 10, 9 e meia, 10 horas mais ou menos. Uns 10, máximo 10 e meia. Entre as, mais ou menos uma média aí de 10 horas da manhã que eu tô indo, mais ou menos. Já, já sim, ô Tuan. A primeira semana que foi complicado, mano. O corpo tava tudo dolorido, velho. Não tava conseguindo esticar o braço. É só a primeira semana e um pouquinho da segunda, sabe? Mas... Mas agora eu já tô tranquilo, só dói na hora que eu tô fazendo o exercício mesmo. Depois, assim, em casa, assim mesmo, se doer é pouca coisa. Corpo, sabe? Comer é bom demais, mata camarada, é, então. Tem como, mano, é igual eu falo pra galera, Elson.
Deu malha pra comer, mano. Deu malha pra comer. Porque assim, eu malho não com a intenção de ter um corpo topzera, tudo trincado. Isso não é a minha intenção, não, mano. Eu malho pra poder manter um corpo, não ficar gordo, né? Tentar manter ali. E comer bem, comer o que eu gosto, entendeu? Academia é foda, eu tô indo porque comecei a engordar aí, tá vendo? É foda, Wilter. Tá indo mais ou menos que hora, Wilter? Depois do trampo? Foda, você fica sem fazer exercício, você engorda. Vem, fala em perder peso. Tá muito cansado hoje, amor? Ixi, velho, perdi a letra. Ó, pega, pega! Nossa! Nunca mais, mano. Que cagada, galera. Nunca mais. Bem, me fala em perder peso, eu em quase 2 meses perdi 5 quilos. Mas tá difícil. É, foda, Vivi. Eu fui pesar, vocês têm uma noção, eu fui pesar meu peso lá na eu fui pesar na balança. Ao invés de diminuir meu peso, aumentou. Tô com mais do que eu tava, ou seja... GG, galerinha, GGzão. Uhul. Ou seja, eu perdi gordura e ganhei massa magra. A gordura, ela é mais leve que a massa magra. Por isso que meu peso aumentou ao invés de diminuir, entendeu? Às 7 da manhã, Wilter, você vai antes de entrar no trampo, então? Amanhã eu também vou, 7 horas da manhã, tô na academia. Aí sim, Luke, boa. Beleza, amor, vai lá. E aí, Alberto, boa noite, belezinha? Tudo certo? Olha que eu tenho que voltar a malhar pra recuperar a força da perna do meu acidente, verdade, mano? Fazer exercício pra poder fortalecer o músculo ali, né? Sai de mim, ô miséria! Fortalecer o músculo. Passando pra deixar meu apoio, valeu, Alberto. Tamo junto, mano. Ligadão, meu querido. Uma combinação de resfriado e depressão, perdi mais de 10 quilos em cerca de 3 meses. Caraca, vê. Essas coisas perde mesmo, mano. Tem gente que fica bem ruim aí, perde facinho mesmo. Sim, faz bem pra saúde, Luke. Só que, mano, é cansativo pra burro, velho. Cansa pra caramba, igual hoje. Hoje eu cheguei na academia. Depois da academia em casa, destruído, mano. Personal hoje lá, o... Faz academia lá. A senhora judiou, velho. Alô. Boa, falta 5. 5 likezinhos aí pra gente bater 400. Ixi. Eita, menino. Sim, exatamente, ô Vivi. Exatamente. É bom ali também que o personal ali fique em cima de você, né? E tem uns que não liga, não. Tem uns que deixa você malhar e faz o que você quiser aí. Tipo isso, agora tem uns que fica em cima, mano. Aí judia. E aí eles vê que você tá fazendo certo, se tá fazendo errado. Às vezes pede pra você até aumentar um pouco o peso, no. Cara, eu perdi um bônus ali, mano. E agora? Acho que eu vou me matar aqui, pera aí. Perdi um bônus, não compensa passar. Perna do acidente tá fina igual esse jacaré bombado. Eita, lasqueira. Como dizia o Paulinho, cintura. Paulinho, cintura? Quem que é esse? Interessa, o resto não tem pressa. Receba, Luke. Obrigado, Josi. Valeu, Renan. Valeu, Alessandra. Em cima de mim, não. Na verdade, você gosta de ficar em cima, né, Tuan? Aqueles, né? Tuan, você não perdoa uma, né, mano? Corote de sabor, Bruno. Bebo corote puro não, Deus me livre. Corote de sabor, sabor de azul, esses outros assim. Azul, verde, rosa. Tá ficando que nem o Silvestre Stallone.
Tá doido? É, o malha é pra comer mesmo, velho. Não, errei. Obrigado, Léo. Valeu, Maria. Obrigado, Rivonaldo. Valeu pelos likes aí, ó. Valeu, Elton. Eu acho que eu perdi algum bônus ou não? É, pra mim sim, Vivi. Pra mim é o que eu acho mais tranquilo até o momento. Eu não encontrei nenhum outro que seja mais tranquilo, não. O azul, pra mim, eu acho mais de boa. Mas tem gente que não gosta do azul. Aí vai de cada um. Mas eu gosto. Gosto mais do azul do que os outros. Nossa, velho. Peraí, essa fase seja que eu já peguei a letra, não peguei? Mas acho que eu peguei, né, galera? Tá certo? Léo Celusiak seguiu a página. Acho que eu peguei, né? Não reparei direito ali. Eu acho que eu peguei sim as letras. Pô, desafio de pegar a letra dá trabalho, velho. Pegar todas as letras da palavra Kong. Trabalhoso. Obrigado, Léo. Seja bem-vindo, Léo. Você é um amigo. Roberto TG Usada compartilhou a live. Obrigado, Roberto TG. Obrigado pelo compartilhamento, meu querido. Boa noite, Roberto. Tudo bem? Belezinha? Certo? Faltou o Oilter? Faltou letra. Bem que eu imaginava, então, hein? Vou voltar lá pra conferir. Não reparei. Às vezes, ô Vivi, às vezes as pessoas que tá seguindo não é pessoas que tá seguindo pelo que tá assistindo a live agora. Às vezes é pessoas que viu algum vídeo meu ou alguma live antiga e acabou seguindo, entendeu? Nem todos, eu falo assim, alguns pode ser que seja isso. Ó o Léo aí, ó. Seja bem-vindo, Léo. Ô, miséria. Cadê o... barril. Vou pegar esse barril que eu vou usar o Didi. É mais fácil. Mais fácil pra pegar aqui, ó. Aí, boa. Obrigado, Thalice. Valeu, Silva. Valeu, Henrique. Eita. Mas morri bem na onde tinha um barrilzinho. Ô, lasqueira. Deu ruim, hein? Deixa eu voltar na fase anterior aqui. Essa fase acho que eu peguei o Kong. Esqueço de ver, mano. Eu peguei o Kong ou não. Eu conferi nessa daqui se eu peguei o mesmo ou não. Deixa eu ver um negócio aqui. Lista de conquistas. Oi, 60% eu já fiz desse mundo aqui. Já jogou DK6 pra Nintendo? Poxa, DK6, é? Como assim? Que DK diferenciado é esse? DK não saiu nem na China. Dessa eu não lembro. Então, aquela que eu acabei de passar eu peguei, né? Só pra confirmar, eu acho que eu peguei aquela. Daqui o Wilton falou que faltou a letra O. Vamos ver. Eita, lasqueira, rinoceronte. Zoeira. É, velho, né? Nossa! Será que eles vão lançar mais DK pra console mais novo? O chat acho que bugou. Aconteceu com o seu chat, travou?
Eu acho que eu peguei, viu? Essa fase aqui, porque a letra O tava bem visível. Eu acho que eu peguei sim a palavra Kong aqui. Tava todos fazendo o mesmo bônus, o mesmo da... É, verdade, verdade, isso mesmo, vou ver. Boa. Essa daqui eu acho que eu peguei já, vamos ver. Eita lasqueira. Falta a letra G. Aqui, ó, peguei sim, ó. Show. Tava bem visível, é. Tava bem visível. Eu já peguei já, beleza, show. Beleza, vamos progredir. Aqui já foi. Lançasse o 4 pra Nintendo Wii. O Nintendo Wii não lança mais jogo, não. O DK também tem o negócio do Start Select. Tem, tem sim, Paulo. Só se você já passou a fase. Você já passou aquela fase, você pode usar o Start Select e sair da fase. Agora, se for uma fase que você não passou ainda, se você tentar usar o Start Select, não dá. Entendeu? É igual no Mario. Mario é a mesma coisa. Consegue usar Start Select se você já passou aquela fase. Normal aí, Vivi? O jogo tinha travado? Ok. Checkpoint. Nossa, fiz cagada. Fiz ou não? Não fiz não, achei que eu tinha confundido aqui com outra fase, achando que o bônus tava ali. Outra fase que o bônus tem ali. É, os gráficos do DK foi considerado o melhor gráfico do Super Nintendo, é, mano. Principalmente o DK3, velho. DK3 pra mim é o melhor DK que tem o gráfico. Mais top. O DK2, já as músicas do DK2 é melhor. Deixa eu morrer aqui que deu ruim. Perdi aquele barril, não podia ter perdido não. Tem que ser o puro é morte na certa. Nossa senhora. Puro deve ser horrível, Bruno. Mesma coisa se estiver bebendo pinga pura, misericórdia. Não sei, Priscila. Não sei ainda, velho. Valeu, Reynolds. Obrigado, Sheila. O DK3 só não vendeu muito por conta do Mario 64. É, foi na mesma data de lançamento ali, né? Aí lascou. Beleza, letra G. Fechou, galera. Mais uma fase. Mais uma fase completou 100% aí. Todas as letras. Boa. Deixa eu salvar aqui. DK3 é muito melhor que Mario. Na minha opinião, o Mario 64 envelheceu bem. Pior que o DK3. O Mario 64 é um joguinho que eu joguei muito pouco. Joguei muito só o básico do básico. Um jogo também que tem o Mario e o Kong junto. Mario vs Kong pra 64. É da hora, esse daí eu nunca vi não.
Já ouvi falar, mas nunca vi não. Eita. Combo Master? Mario 64 foi espetacular quando saiu, mas envelheceu mal. As coisas têm que começar por algum lado. Gostou não, Brooklyn? Bem minha boca. Essa música aqui, rapaz. Essa música é foda, mano. A música aqui é sensacional, hein? Tá maluco. Linda, linda, linda. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Samantha Mittelstedt compartilhou a live. Obrigado, Samantha. Valeu por compartilhar a live. Cheguei no finalzinho. E aí, Samantha? Tudo bem? Noite? Tudo tranquilinha? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Christian Rafael Oliveira compartilhou a live. Fala, Christian. Obrigado por compartilhar a live. Somos chegados a jogos 64, não. 64 eu joguei muito pouco, velho. Joguei muito pouco Mario 64. É jogos de 64, quer dizer. Bem pouco mesmo. Foi um console que eu não tive na infância, né? Agora já a Super Nintendo eu joguei bastante, porque foi o console que eu tive na infância. PlayStation 1 também. Vou sim, ô Samantha. Vou abrir outra live sim, só não sei o que eu vou jogar ainda, mas eu vou abrir sim. Opa! Ah, não acredito. Nossa, que cagada, velho. Nossa senhora. Que cagada. Achei que tinha morrido. Valeu, Nayara. Obrigado pelo like. Valeu, Christian, pelo compartilhamento. Da hora, né, Christian? Não vou acertar, mano. Vou pegar um outro aqui. Porque vai que eu junto três e volto desde o começo da fase. Donkey Kong é da hora, né? Lembrando, galerinha. Lembrando aí quem tá chegando na livezinha, que amanhã tem a live do Corote, viu? A vida de Corote amanhã. Não percam, por volta das 6h30, 7h da noite. Beleza? Amanhã vai estar da hora, hein? Finalizar o mês com chave de ouro. O chat tá brigado. Como assim, obrigado? Obrigado, você fala? Meu jogo favorito? Aí sim, Amanda. Tô quase zerando. Tô na reta final, galera. Estou zerando, pegando todas as letras, pegando todos os bônus. Dentro do 64 joguei na casa de um amigo meu que ia me chamar sempre. Comprava um jogo novo. Mario, Zelda, Castlevania e DK. Boa. Ah, o chat tá bugado e eu tô falando rapidão. Tenta fechar a live e abrir de novo. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Foi no médico, né, era? Jason Souza compartilhou a live. Show, hein? Beleza, peguei. É, mas dá bastante trabalho, Amanda. Pegar todas as letras. Bastante trabalho. E aí, Joelson, beleza? Tava um treco quando você passava sem pegar? Normal. Todo jogador de DK joga sem pegar. É normal. Rapaz, não sei se eu lavo uma revezinha de Mario daqui a pouco pra ver se o alcance aumenta. Tô na dúvida. Pra ver se dá uma aumentada no alcance, que o alcance dessa live aqui não foi muito boa. Da cavalo do Stallone. Eita lasqueira. É que eu tô pegando, como é que fala? Pegando todas as letras pra poder desbloquear as conquistas.
Eu também, um amigo meu que jogava com os... Quê? Jurava a pés juntos que o primo dele tinha este jogo no Mega Drive. O problema é que a ladinha é muito curto, Wilter. Pra jogar ladinho tem que ser tipo no final de alguma live. Marina, misericórdia, Paulo. Porque, tipo assim, ó, se eu abrir uma live com Aladdin, por exemplo... É, aí termina rapidão. Posso jogar, tipo, um outro jogo mais Aladdin, ainda bom. Podia jogar aquele Mario remasterizado. Começar o tratamento pra engravidar. Ah, aí sim, Nayara, show. Mario remasterizado de Nintendo Wii, você fala? Jogos de gráficos tão bons, só me lembro de Toy Story. Toy Story de Mega Drive, já joguei ele. X-Men, X-Men Mutante Apocalipse, é da hora, hein? Sim, eu vou fechar logo depois daqui, ô tua. Eu abro outra. Melhor abrir outra. Deu 2 horas e 45 de live também. Aquela hack do Mario World. Vou dar uma olhadinha lá, Brooklyn. Jesus, derei o Aladdin do Mega Drive, velho. Aladdin do Mega Drive é bem difícil. Peguei sim, V. Peguei todas as letras. Todas as fases, ó. Vou ver aqui os... Ó o tanto de troféu. Tudo esses que tá escuro, que eu não peguei ainda, ó. Só que é tudo em inglês, mano. Isso que é ruim. Tô me respondendo, mas não consigo responder ele de volta. Eita. Vocês, falta bastante troféu ainda, ó. Se vocês for ver, ó. Coletar todos os balão verde e vermelho. E algum bônus específico, ó. Eu achando que o Elcio tava me ignorando. Ele no fundo tem a imagem do macaco. Da hora demais, né? Complete Manic Mincers. Finish plataforma, perder, não sei o que lá. Fechar o jogo? Será que é fechar o jogo em 1 hora e 50? Tem que pegar checkpoint? Será que é isso? Olha lá, finish platform, perils, under 1 hora e 50 no checkpoint. Será que é finalizar o jogo inteiro sem pegar checkpoint? Tem uma aqui também, ó, que tá falando aqui, ó, passar todas as fases. Em 1 hora e 10, sem salvar o jogo. Tem que ser rapidão. Isso aqui é speedrun. Pra fazer isso daqui tem que ser speedrun. 1 hora e 10 o jogo, sem salvar. Não pode dar salva, não pode salvar o jogo nenhuma vez. Eu acho que é isso. Pra fazer isso tudo, pode usar save state? Se você usar save state, ou ver, tá vendo lá no lado direito que tá escrito hardcore? Se você usar save state, você desbloqueia o troféu, mas não fica daquele hardcore na frente. Fica desse jeito aqui, ó. Tá vendo lá na frente, ó? Desbloqueada. Você usar save state, fica daquele jeito ali, ó. Desbloqueada. Ok. Eu não gosto de usar save state pra liberar esses troféus. Aí eu deixo no modo hardcore. Se eu ativar o modo hardcore, que é essas aqui que eu liberei tudo, o save state desabilita. Não pode usar save state, entendeu? Aí fica com hardcore ali na frente. Vamos de Nemesis já já. Misericórdia, hein, Otuan? Você quer que eu sonhe com ele? Deixa eu acelerar aqui pra gente ver. Fica salva essa live? Vai sim, Amanda. Pode assistir quando você quiser. Vai ficar salva no canal. É só você entrar na página. E vai estar lá salva. Galerinha, digitem aí, pessoal. Exclamação notify, ó. Pra vocês não perderem as próximas lives aqui do canal, tá bom? Muito importante. Beleza? Digita aí exclamação notify pra vocês não perder. Você tá jogando um jogo de apoiador? Tô sim, Wilter. Manda seus 3 jogos no meu PV. Fazendo um favor, manda uns 3 joguinhos legais aí.
Aí a gente joga, quando chegar a sua vez também, a gente joga algum dos que você pedir. Toda semana eu tô jogando um jogo de um apoiador. Pode mandar lá no meu PV o joguinho que você tem vontade de ver eu jogar aqui. Jamais faria isso com ninguém. Porque o pessoal é muita gente boa e todo mundo respeita todo mundo. Isso aí, Els. Respeito acima de tudo, meu querido. Respeito. Tem a hora de brincar, tem a hora de falar sério. É isso aí mesmo. A gente conversa um pouco de cada coisa, a gente conversa de tudo. Menos o zero. Rapaz, aquele zero. É treta, hein, mano? Mas se pedir também não tem problema não, mano. A gente joga. Só que aí vai ser na base do save, igual aquela outra vez. Manda a Marina. Ô, Samanta, você tá de sacanagem, Samanta? Você quer... Ô, Samanta, eu fiquei sabendo que você gosta de ver rage, é verdade? Sabendo aí, mano, que vocês gostam de rage. Não sei se é verdade, não, mas eu fiquei sabendo, velho. Quando você começa, o que, Vê? Ah, eu venho sempre pelas minhas 9 horas da noite. É, mais ou menos mesmo, Vê, que eu começo a live. Às vezes eu atraso um pouco, mas o horário mediano mais ou menos é às 9 da noite. Às vezes pode ser que tenha dia que eu abra um pouco mais cedo, tenha dia que eu abro um pouco mais tarde. Aí, galera, 2 horas e 22. 2 horas e 22, a gente zerou aí, ó. 101%, pegando todos os bônus, todas as letras. Então, Brooklyn, quando eu peço jogos dos apoiadores, eu peço pro apoiador escolher mais jogo retrô, mano, tá ligado? Por exemplo, jogo de Super Nintendo, PS1, Mega Drive, Arcade. Mais esses joguinhos assim, que é o foco da página, entendeu? Luan, vou contar da sua vida. Nunca zerou, Amanda? É da hora, Amanda. Recomendo. Tenta pegar pra zerar uma hora e você vai gostar. Assiste a live inteira pra você ver como é que... Você aprendeu um pouco ali assistindo também, que você aprende muita coisa assistindo. Aí você tenta uma hora e pegar pra zerar, se você ver, é bem gostoso. E aí, Rafael, beleza? Galera, vou fazer o seguinte, então. Vou finalizar a livezinha aqui. Daqui a pouco eu tô de volta, fechou? Só vou lá jantar. Se a janta estiver pronta agora, mano, eu vou conseguir abrir antes das 9 hoje. A próxima live. Beleza? É, sempre tentei pegar todos os bônus, letras e morria. É difícil, Amanda. Pra quem não tem costume, é normal, é difícil mesmo. É que eu faço mais de boa, porque eu já tenho costume de zerar, né? Mas pra quem não tem muito costume... Quem não tem muito costume, é meio complicado mesmo. Faz parte. Mas é isso, pessoal. Daqui a pouco eu tô de volta aí, belezinha? Tamo junto. Muito obrigado pela presença de todos vocês. Todo mundo que fortaleceu nas estrelas da live aqui também, ó. Todo mundo que ajudou no Pix ali também. Sejam bem-vindos. Obrigado também a todo mundo que seguiu a página. Sejam todos bem-vindos, novos seguidores. Obrigado a todo mundo que deixou o like, todo mundo que compartilhou a live. De ontem merecia vídeo de rage. Nossa, Tuan, você é louco. Aquele Nemesis tava me irritando. Beleza, valeu. Valeu, galerinha. Tamo junto, hein? Até daqui a pouco, então. Nos vemos na próxima livezinha mais tarde aí. Fechou? Aquele abraço. Fiquem todos com Deus. Valeu. Falou. Até daqui a pouco. E fui.